Melhor que isso, venha jogar comigo. Sobra vaga no céu. Deixa eu tirar esse barulho do WhatsApp aqui que ninguém merece. Jesus. Vamos lá, meus parceiros. Vai jogar um pouquinho, Rox? Acho que vou. Ô, louco, tem uma arma bloqueada. This weapon does not match your armor range class. Tem que trocar já a coisa. Como é que é mandar pro duelo? Tem um arco. Eu tenho um arco pra doar. E tem um mosquete pra doar. Agora não sei como é que eu passaria pra galera aí, velho. Eu fiz um carinho daquele lá de mosquete, mas eu não curti muito, tá ligado? É muito single target. Pelo menos as skills iniciais. É, você tinha que ver a grade de skills lá no final, pô. Você chegou a ver? É, tinha que ver. Não, na barra de skill mesmo, com as skills bloqueadas, se você botar o mouse em cima, você lê a descrição e passa um videozinho. Ah, entendi. Tipo assim, eu não usei nenhum ponto ainda, tá ligado? Isso é bom. Eu nem sei como é que usa os pontos. Os pontos aí você tem que ver do seu personagem mesmo, velho. Qual é o que... Pô, eu tô perguntando aos caras porque eu ainda não achei... Na verdade, eu nem procurei uma base de dados, velho. Eu dei uma procurada, só que eu não achei, tá ligado? Eu também, eu procurei. O jogo ainda é muito recente, velho. Eu pergunto muita coisa... Ah, no Discord dos caras, os caras botaram, pera aí. Põe lá e põe pra cá. Pera aí que os caras colocaram umas dicas e conteúdos. Aí botaram de cada personagem, tá ligado? Dá aqui o Glaive. Tem arqueiro? Tem todos. Pois vê o meu do Glaive aí. Sim. Vamos começar aqui, peraí, não é esse aqui ainda não. Caralho, eu tô bad demais, velho, né, tiro. Não, não é isso que eu queria, não. Peraí que eu não achei ainda o que eu tô procurando, ué. Nossa, morri. Os caras são... Dão mais informação do que isso aqui, ué. Venda, chat... Totalmente geral, dicas como me deu. Nossa, meu Deus. Rapaz, hoje eu joguei umas partidinhas que renderam, viu, velho?
Agora eu fui. Eu já joguei umas partidinhas que renderam bem, velho. Eu peguei muita XP e muito item bom. Agora. Fui pegar uns rebeldes fora da cidade. Meu amigo. Quis NPC forte, velho. É, já tem uns wikis, os wikizinhos já, velho. Já tem uns wikizinhos. Acho umas coisinhas aqui. Se fosse bem desenvolvido esse site aqui mesmo ele já mostraria os vídeos das skills, mas não é, não mostra. Mas dá para ter uma base já do que upar, velho. Do que upar, do que ele diz aqui o que priorizar, entendeu? E fala o que cada skill faz. Vou passar esse. Vou passar o outro ali, peraí. Meu Deus, velho, na moral. Que foi, fofuxo? Olha a chuva, meus amigos. Olha a chuva. Tá chovendo aí? Porra, bastante. Bastante. Aqui chove, meu parceiro. Tá pensando que aqui é só sol até de noite? Aqui também chove, meu irmão. Chove até dentro de casa. Ô, caralho. Inclusive fechar a janela aqui, senão vai ser pior. O Field Battle é diferente do aí? Alô? Field Battle é o que você captura as bandeiras. O AI eu nem lembro porque eu joguei poucas vezes ele. E o que que é essas expedições? Ainda não fiz, não. Opa, só Dan e Kalash podem explicar essas expedições da Babilônia.
Tá que level, Malovas? Acho que 20. As expedições são... São... É, são jogos contra NPC. Mas tem métodos não, tem modos diferentes, entendeu? Tem um que você tem que atacar e vem as ondas, as waves. Vem wave mesmo, tá ligado? Wave 1, wave 2, separadamente, você tem que ou atacar ou defender, mas tem de conquistar ponto, tem que de você matar todo mundo que vier, tem que de proteger o vilarejo, enfim. Tem modos diferentes dentro dele. Não sei se isso muda de acordo com o level ou se é aleatório. Cadê? Você tá no jogo? Uhum. Deixa eu te chamar aqui. Rockstars? Eu acabei de entrar numa aqui. Ah. Cusão pra caralho, né, man? Eu falei, porra. Eu não tinha ido fechar a janela, otário. Vou uma expedição também aqui, então. Enquanto você tá aí. Olha aí, ó. Bora! Bora! De você, pô! Uhum. Porra, é essa aqui, meu. Tava na praça com certo, ainda foi embora, velho. Porra, na hora certa, viu? Bora, filho. Bora, filho. Pô, esqueci de habilitar a skill, velho. Tô terminando a expedição aqui, cuzão. Diminui um pouquinho o som do game aqui. Deixei as peças no telhado e vim buscar o meu talento. Um em um milhão,
Leis, pode pá. Ligeiríssimo. Aí. Só vi os villagers tudo já. É só proteger agora, tá no final aqui já. Mudar skill agora, velho. Da atrás de mim, botaram um chip no meu braço. Eu vi, eu tava me sonolento, estalo. O cara viu, pensando os ares. Agora estão aí, criando tu câncer. É, os caras estão indo lá também, vou. Terminar mais rápido. Os caras por trás aqui, terminando aqui já, Deus habita no silêncio, que as vozes na minha cabeça quebram sem o menor senso. Quem tem jeito é falar o que quer. Tu falou aquela hora do negócio da skin, onde é que eu consigo vir aqui? Na cidade? Aperta P. Aperta P e vai na Abskills. Eu esqueci qual é o atalho pra elas.
Eu esqueci que eu atalho direto pra skill. Acho que é K. K não. Esqueci. Bicho, os homens dos cavalos aqui, ó, se fuderam, meu amigo. Bateram nos escudão. Aí o cara vai e desmancha os escudos. Ah, a galera aqui tem o QI do tamanho do... Mataram. Caralho, o quê? Aí, ó. Precisou. Você tá com qual agora? Com Glaive, né? É. É da hora, véi. Ah, uma coisa. Vale a pena eu comprar meu set level 15? Level 20. Da level 20 você tem dinheiro suficiente pra comprar, provavelmente. A gente vai em batalha agora junto ou não? Bora. A gente pode ir campo de batalha. Tô só terminando aqui, a gente vai. Já tô terminando já, é o último wave aqui. Dá apply logo no, na guild aí, ó. Manda aí. Aperta aí. Vai, house list. Procura 4477 ali na... 4-4, ó. Ô louco, velho. Os caras me covardearam aqui agora, viu, meu parceiro? Fui escrever no WhatsApp. Os meninos mandaram umas bolas de fogo aqui em mim, velho. Eles são NPC, viu? Argo, né? Argo, é. Já dei request lá. Vou aumentar um pouco o volume de vocês aqui, velho. Pega a rima, y'all. Ô, porra. Ficou sem Argentina, y'all. Eu te odeio, eu não vim, cê me tira, y'all.
Olha, tem um cara aqui com um cavaquinho ligado numa caixa. Meu Deus, velho. Eu preferia Sim, você pode ser o baixo humano e o cara não pode ser o cavaquinho humano. É. Cusão você, viu, malava? Esqueci que eu estou sem cavalo. Não, eu limpei. Tava lá em cima do negócio. Ah, tá limpa, continua limpa. Batalha, os caras passaram algum site de wiki, Juninho, pra você? Sobre conhecimento geral do jogo? Oh, o que eu tenho que usar de ponto aqui, ô Kalash? Velho, melhor tu esperar pros caras lá que já jogam da classe, viu? Lá no Discord lá. Na real, velho. Eu vi um cara jogando de Glaive ontem, vou ver se eu acho aqui as informações dele. Acabou aqui, velho. Vocês estão em que line? Deixa eu ver aqui agora. Já precisa estar na cidade. Ah, tá. Na cidade não tem line não, é? Tem, mas é pra poder pegar PT, só precisa dar uma... Se for fora que você precisa estar na mesma acabou line. Ideia. Acabou. Carregando a tela aqui. Aí, aceitei. Aí, ó. Bota campo de batalha, meus amigos. Peraí, deixa eu. Eita, pô. Sige, mano. Bora de campo de batalha. Já foi na Sige, Rock? Não. Vai agora. We're running there, you're running away. Tô rilando minhas pod, minhas tropas, fila da puta. Deu tempo? Não. Tem que rilar as tropas? Tem que rilar as tropas, rearmar. Tô com a tropa com 5 pessoas aqui. Tem que tirar ela. Depois vocês têm que me ensinar como... É provável que as duas primeiras tropas que você começa no jogo, você não precisa rilar. A do garfo e a dos escudos quadrado. Já tá com quantas, Ox? 3? 3. Esse aqui, os dos caras aqui é forte, ó. Bing. Tá no nosso time? Aí eu ia usar canhão, nem vou usar. Level 112. A gente também tem um. Você passa longe. A gente também tem um aqui, ó. A gente também tem aqui, ó. 115. Level. 50, é 15 ou é 115? Nossa, quando você vê esses caras aí, Rock, você não chega nem perto das tropas dele. Ah. É, velho. É. Bicho é forte. Pra gente é difícil, parece que tá batendo de player. Só pra você ter. Cara, hein? Inclusive, e Valkyrie, alguma coisa, você evita. Vai ver o nível dos caras. Até junto aqui, Rock. Vem cá. Vamos andar nós três juntos. Nem tô vendo vocês, cara. É o pontinho verde, pontinho verde. Lago Danilo. Aqui é o seguinte, Rock. Evita ficar beirando o muro aí, que os caras metem bala de canhão. Você já sabe como é que sobe na escada, né? As escadinhas de
segura contra e manda os bichos subir. Vou esperar chegar o negócio, Danilo. Vou subir aí na doida. Não, não vou subir não, velho. Vou só meter bota aqui. Bota suas tropas aqui, aqui atrás aqui, Rox, ó. Sabe que vou só meter as escadas aqui pro cara ficar atento. Eita porra. Bota minhas tropas. Agora você vai ver a bagaceira, viu, Rox? Vamos subir nesse daqui da esquerda? Vamos ver qual que vai chegar primeiro. Aquele vai ser destruído, aquele da esquerda ali, você? Aham. Pegando fogo já. Esse aqui vai chegar. Aí, Danilo, só tá com isso de tropa só? Os caras derrubaram um bocado de tropa minha já. Boa, Brasil. Foi ali botar as escadas, meu amigo. Os arqueiros não quiseram saber, velho. Ó, diz que esse chá aí, velho, o cara dominar ele em cima da montaria mata demais, mano. Uhum. Essa caça aí. Bora, Rox, traz os bichos. Na frente, Danilo. Joguei lá embaixo já, ó. Desce da montaria que seus caras. Olha pra você que era o rock. Quer aprender a descer da montaria? Não vai pra frente ele, não? É, tentei quebrar o canhão deles seguinte aqui, velho, mas tirei muito life, velho. Tá quase sem tropa. É. Já pega, já derruba o canhão deles ali. Não, tem um canhão lá no fundo, velho. Se pega aquele canhão ali, nós tá na merda. Pera aí. Vou fazer a estratégia aqui. Vou mandar meus carinha lá, foda-se. Deixa eles ir na. Recuaram. Vamos, vai. Ih, chegou os canhãozão de. Corre, clã. Pô, esqueci de botar minha porra de mão. Nossa, morri. Caralho. Aqui é a bagaceira com o feio. Tá dando? Ela me mata. É mesmo, o tropa já foi pro saco. Bora, vou mandar as minhas. Eita, vou morrer. Que isso, velho? Que isso? Tô correndo 75 aí. Esqueci de trocar a porra da skill, velho. Ah, melhor tem que. Acho que melhor dar invadir pela esquerda lá. Pra voltar aqui. Invadir pela esquerda lá porque é o seguinte. Ali aquele canhão ali é foda. Ah, tô jogando mal demais, velho. Bora, subir mesmo. Ixi, Mario, não tem ninguém aqui, ó, só tem nós. Tô chegando aí, velho. Meteu os arqueiros pra ficar batendo nesse os escudo aí. Olha o tiro de bomba. Meteu os arqueiros pra bater lá, velho. Bora. Vou botar meus carinha pra derrubar aquele. Ih, só tem um pouquinho, velho. Ó, o cara aqui, veio aqui! Já é. Morreu, viado. Vai, agora vai. Bora. Rox, bate e recua, tá ligado? Pra recarregar. Aí. Já foi. Só tomei uma.
É foda de essa canhão. Diferença de. É, essa de. Ah, é, velho. Eita porra, velho. Só tem que canhão, quando véio. O canhão explodir, vocês voltam. O canhão explodir, vocês voltam. Ué, deram um tiro de canhão em mim. Rapaz, pensa num cara que gira bonito, mas morre instantaneamente. Rapaz, o portão tá aberto, velho. É mais jogo, viu? Os caras tão descendo aqui, velho. É, meu amigo, esse aqui tá foda. Entra pela lateral mesmo. Umas unidades que nem minha frente, velho. Olha, corre, corre. Ela tá cheia de cara. Vou fazer outro Charrox pra jogar com você se você ficar jogando pouco. Você ficar jogando muito não, mas se você ficar jogando pouco, eu vou fazer outro char. Pra você fazer outro char, não? Não dá pra jogar em qualquer lugar. É, eu acho que quando pega 20 fica melhor pra gente jogar junto. Nossa, é, tomando muito dinheiro. Jogar assim mesmo na bagaceira. Aprende logo pro difícil. Mas é. Minhas unidades foi tudo pra fita. Aqui, ó. Vou mandar as minhas, viu? Vou mandar. Já foi. Bora. Vamos pegar pelas costas. Peguei os arqueiros tudo deles aqui, meus parceiros. Agora eles me fuderam, velho. Derrubei. Acho que esse agora a gente pega aí, velho. Tem os arqueiros dele na atrás da casa, velho. Rapaz, essas tropas são de fuder, velho. Esse shield rush aí é palosíssimo, velho. Boa, meus parceiros. Só pegando assist. Lamborghini. Não tá difícil, não, velho. Não tá, não. Não tá, não, velho. Ih, chegou o mato aqui pela. Agora tinha que aproveitar e matar esses que estavam aí, velho. Pra quando chegar o reforço, vir isolado. Ó, arqueiro. Chegou um arqueiro aí. Cata ele. Aqui tomamos. GG. Tá vendo lá? Você tomou o tempômetro? Sim, sim. Há 4 minutos a gente tomou uma bandeira. Tempômetro. Também, Rox, vai upar pra caralho, velho. Se a gente ganhar isso aqui, velho. Sério? Sim. É, pô. Se é o que mata, dá mais XP. E se ganhar, então, meu amigo? Rox, se fosse tudo, focar e ficar matando tropa, tá ligado? Uhum. Tipo assim. Vira mais de tropa, que tu matando muita tropa, tu vai ganhar mais XP. Porque pra tu matar os caras que é level alto, só se o cara estiver morrendo mesmo pra tu conseguir dar um hit kill, assistência, tá ligado? Se fosse tu focava mais nas tropas, poder ganhar XP. Ela tem que achar corre tropa não, agora. Corre não, seu otário. É, vai ter um lugar ali que a gente pega tropa. Se tu tiver ainda, tu pode pegar na bandeirinha ali. Não, minhas tropas já acabaram. Caralho, velho, esse negócio é de fuder, velho, que esse cara faz aí. O dash, né, velho? Chega por trás. Eita porra. Eita, vou morrer. Cheguei, braço. Bora então, meu parceiro. Isso aí. Aqui eu derrubei a defesa aqui já.
Tá cheio de skill. Tô usando uma skillzinha de healar aqui, viu, Danilo? Fui level, velho. Boa, meu parceiro. Tirei uma de ataque e vou estar de healar. Foi, ó. Healar todo mundo. Olha quantos caras, velho. Tem que matar, velho. O negócio é... pode deixar os caras... ó, eu quero pegar essa formação aqui, velho. Esse cara aqui, tá vendo? Nossa, os arqueiros passaram. Opa, caiu minha porra. Velho, onde esses caras passam, eles matam, velho. Onde eles passam com essa lança aí, eles matam. Você falou do Rox, né? Não, da lançazinha. Ah. As tropas. O arqueiro veio aqui me matar, me cobrar, velho. É lógico. Que maldade é essa, Juneba? A criança é foda de invadir, velho. Tá sem tropa. Tem 10 caras. Jogar o tribuchê ali, velho. Tem vaga pra mais um aí. Sempre, né, fofão? Vocês estão fazendo siege na cidade? Uhum. Algoria? Sim. Olha, tô de boa. Matei um bocado, velho. Boa. Ah, tem mais de 20 ali agora. Os caras estão indo lá pegar o ponto, velho. Aproveita quando os caras forem recuar pra matar o máximo possível. Viu, Rox? Quando as tropas estiverem recuando, você vai pra cima pra matar, velho. Cara, só tô a mesma skill que eu sou. Eita, porra, aí, ó. Eita, morri. Nossa, muito dano. Tô falando. Isso aí, onde passa, moço? Onde passa? É, não vai dar não isso aqui, velho. Vamos tomar. Bora, Rox, vem. Qual é a resposta? 55 segundos, cara. Ih, moço, que... ah, não, pensei que era tu ali, pô, que eu vi o cara aqui. Ajuda ele ali, bro. Matei. Tô matando uns bichos aqui atrás. O do escudo, antes que eles formem a barreira. O bicho é mais forte do que certos players, viu? Vai dar tempo. É, o A gente pegou rápido, mas esse aí tá tenso. Mas também, velho, acho que já tá pra acabar as tropas dos caras, velho. Será? As nossas também. Ah, na verdade, ainda tem duas. Tem os arqueiros e tem os escudos. As nossas também. Eu tô usando minhas últimas tropas já, velho, pra dizer a verdade. Mas a gente tem que ir pra cima, velho. É, mas os caras tem que avisar com os escudos, né, velho? Usa o G, Rox. O G tem uma. Vai ter umas paradas de você jogar de longe. Aí você mira lá nos caras. Onde é que eu ponho? Onde tiver mais tropa junta dos caras. Onde tiver mais tropa junta dos caras. Você mata a gente. Foi você que jogou isso aí, foi? Não. Ah, foi uma merda. Agora ali, ó. Eles tudo parado ali pra gente abrir o caminho, ó. Ia ser ótimo, velho. Já usou a sua, Juninho? Já? O que é onde é que eu usei? Fudi com os caras tudo ali, velho. Boa, velho, que bom, velho. Tem que avançar mesmo. Vai, entra lá.
Tá no way. É, tem que lutar dentro da parada. Bad. Tem os caras por trás, velho. Ah, agora aqui é tudo... Tudo ou nada. Bota os bichos tudo aqui dentro, velho. Chama os bichos com C-Rox. Bota tudo aqui no meio da putaria. 15 segundos, tem que matar rápido. Pera, não vai dar não, velho. Não é mais não. Só se matasse muito rápido. Não, mas foi boa tentativa, velho. Quase dá, velho, quase dá. Se a gente faz isso aí antes, dava. Oxi. Eu ganhei 12k de XP, velho. Tudo isso? Cai com a cesta. É porque eu só tive 6 assists, tá ligado? Uhum. Também, só 6, 2 hero. Não, mas vamos mais. É, pô. Foca em matar a tropa. Foca em matar a tropa, velho. Foca em matar a tropa pra tu ganhar XP. Assim, tu vê o cara lá, tá, tiver atacando, avança também, mata o cara. Sim. Agora, pra tu ir de frente com o cara só vai ser difícil, cara. Você tá ligado que o duplo clique no botão de andar, você dá um salto, né? Não. É, você clica duas vezes, você rola. Rola pra trás, rola pra um lado. Ah, isso daí tá ligado, pro lado. Pra frente não sei. É bom você tá ligado, porque aí você já pode usar isso como... Pera aí que eu vou recuperar minhas tropas aqui, man, rapidão. Eu tenho que fazer item. Minha luva aqui já tá na mal, velho. Como é que eu recupero minha tropa? Você vai apertar U. Aperta U. É, mas essas duas tropas aí, acho que só vai ter uma aqui que... Sim. Aperta U. Aí vai na barraca, né? Barrancos aí, sei lá que tá aí. Barrancos. Aí você vai ver que tem um negocinho... Porra, já me tem um negocinho que vai caindo, pô. Vai estar aqui, ó. Eu tenho tropa aqui, ó. Tá 50/100, outra tá 55/100, 32/100. Eu tô 32/32. Ah, aí é o número de players. É porque tem umas. Ó. O Village Watchman. O Woodcutters. E os farmers não precisa recuperar. Até os 3. Ah, tá. Então nesses aqui não precisa recuperar. É, se tu tem as 3. Essas... Tá. O Niet Training. Tá falando pra eu treinar essa porra. É, não, aí tu treina, tu bota as skills nela. A gente mesmo faz o reparo do set no próprio... Vale a pena eu treinar essas aqui ou não? É, Malabas, no próprio coisa. Vale, cara, porque isso é aí, quando ela upa, Rox, você não gasta ponto pra poder botar a skill dela. Entendi. Na upa, você vai lá e só coloca a skill, pô. Que ali vai ter tropa que tu vai mudar a formação, tá ligado? Eu ganhei um livro que reseta os atributos, tá ligado? Depois eu vou usar pra poder. Quando a galera me explicar. Se ficar muito ruim, velho. Lá pra frente, level 60, 70, você usa. No level 60, velho. No level 60 tu usa, tu ganha um negócio pra resolver. A quest tu ganha. Danilo, tu fez a quest chamada Fifth Quest? Ainda não. E aí, você já vão? Vamos. Como é que repara a tropa, Juninho? Nos barracks. Parado. Nas barracas. Você aperta U. Aí você vai lá nas tropas. Vai U, clica em barracas. E vai nas tropas que você quer. Você clica nela, vai estar lá. Pra você healar se precisar healar. Pra você resupply se precisar de arma. Entendeu? Vai estar em cima. Não tem onde. Vai ter a coluna de formations aí. No meio da tela. Em cima de formations. Vou passar a parte dele pra tu e tu coloca aí assim. Onde tem status, vai aparecer isso, entendeu? Onde tem o status ali,
em cima de Formation, vai aparecer isso. Siege Battle, né? Se não tiver nada aí, é porque você não precisa rilar, entendeu? Se tiver good, se tiver 100/100, é porque você não precisa fazer nada. É que no começo ela é fraca, depois fica boa, né? Depois ela fica pelona, velho. Tomara que ela fique. Fica, fica. O negócio é o seguinte, tem que saber jogar. Tu não sabe jogar, não adianta. Ah, a Labas ainda é foda, né? Pois é, isso que eu tô falando. A classe que ele pegar não, não vai adiantar. Bem viver assim. Não tem mais a fim de sair. Ingrato. Consegue. Tu vem que tá baixo. Silvio Santos é muito troll, velho. Você clicar com o botão direito ali no nick dele ali, você consegue aumentar. É, quer que eu levo a balista? Agora ficou alto essa porra do microfone. Hein? Quer que eu leve a balista? Precisa não, precisa não. A Siege aqui já... É, eu não gasto essas coisas nisso não, velho. Esquerdinha ou direitinha, Juneba? Peraí que eu tô botando, eu vou botar os farm aqui pra... A gente que vai invadir, né? Isso. Vamos pela direita, vamos pela direita. Sempre Malabas, vai aparecer embaixo do mapa ali o que você tem que fazer, tá ligado? Se você olhar ali, não, o objetivo do jogo, do mapa. Ah, não, todos os mapas vão aparecer ali. Aí, sempre que quando você tiver dúvida, dá um saque ali. Clica ali, ó. Clica ali. Tá idiota, tá ligado? Eu vi o que era pra fazer. Eu falei, a gente vai invadir, né? Tá ligado? Tô ligado. Não, é uma pergunta que era uma afirmação, né? Virou pergunta por descuido. Ó, agora tá até bom, ó. Não tem muito cara level alto. Porra, tem um 7-7 lá. Amém, né? Tem um level 100 aqui, cara. Tá meio equilibrado. Ah, é? Aonde? Ah, é? O Talonus? Amém. Negócio, pô, não é nem questão do cara ser level, o negócio é a... A galera saber fazer o objetivo e saber fazer também as paradas, velho. Porque tem uma galera que joga mal demais. O cara já tem umas tropas cabulosas. Eu joguei com o Danilo, tem uns caras que entram na partida e deixam a tropa parada, velho. E sai, fica parecendo uns doentes mentais, velho. Uma coisa é você resguardar sua tropa pra um momento certo, pra não matar, e aí você ruxar e mandar avançar. Vocês não botou pra nascer no lugar aqui, ó. Já tô aqui na direitinha aqui, ó. Ah, eu não sei como é. Eu perguntei a você, você falou o quê? Pera aí que eu tô direita. Vendo aqui. Eu falei direita. Pera aí que eu tô aqui vendo aqui, ó. Cusão. Falei direito, você não escutou. Falou direito, mas não disse pra ninguém nascer. Eu já tô invadindo aqui, viu, meu chega. Entendi, Clash. Se preocupe não que eu tô com um cavalo aqui em cima do... Eita! A princesa Isabel, ela... Você sabe subir com as tropas, né? Com as tropas não, você subir... Como é que sabe com as tropas? Aperta CTRL, vai aparecer a opção, você clica na... O que é isso? É pra botar os caras pra subir, a tropa subir a escada. Vem, que os caras não sabem que não ataque não, pô, bora. Como é que deu certo minhas tropas aqui? Fudeu. Oh, meu Deus. Tem meus amigos aqui, velho. Na moral, pô. Vai, velho, vocês estão aonde? Acertei. Chegando. Vamos. Ele vai tomar. Ó, correu, tô acertando um crítico, ó. Foda é que eu dou pouco dano em alguns caras, né? Ó, tô vendo, 3 mil. Bota as tropas, bota as tropas. As tropas tudo paradas aqui. Tô indo aí. Não sei o que tá dando bug aqui nas minhas tropas. Ah, elas estão subindo ainda. Vem pra cá, malta. Vou chegar por trás dos caras aí, velho. Agora tá segurando ele. Vá, segura aí, tô indo. Atacar. Vai, vamos atrapalhar aqui que vocês invadem. Cheguei aqui já, ó. Pois é, velho. Porra. Esqueci de novo de trocar skill, velho.
caralho. Quase eu morro, mas consegui botar minhas tropas pra atacar na hora certa. Morri, velho, mas tirei muita tropa deles, velho. Só aí, só aí. Só aí que vocês ganham isso aí. Calma, só tá eu aqui, velho. Não, morri. Porra, eu sou arqueiro, meu. Eu tô em cima do negócio. Sei, só tá aí o projeto, isso que eu tô falando. Ele tá tomando, viu, Calaxi? Não, esquenta não. Vou acertar ele correndo, ó, se liga, ó. Acertei. Ah, velho, tem que tomar. Já recuaram pro A, velho. Tô filmando, tá no YouTube. Mas eu, não. Você pega... eu tava na sua tela, porra. Sai, recua, recua, recua. Na sua tela não, na região que você tava, né? Ele tá tomando a flecha dentro do olho. Agora ele morre. Ai, viado. Ui, o bicudo nos peitos, né? Que nem spa. Aqui, ó, os caras encostam ali e já vai tomar. Calaxa, se rila antes de descer. É, calma, calma, tranquilo, vem tranquilo. Tô tranquilo. Vou chegar aí com a tropa do sprint, Juninho. Beleza. Aqui não, aqui não. Cheguei já. Caralho. Cheguei com a tropa do sprint e já mandei. Joga lá, bota lá. Já mandei. Tem um tiro de canhão aqui, velho. Tem cara do outro lado, velho. Minha tropa desceram, vamos calar, Chico. Você tá beleza. O bagaço aí da laranja. Cara, meu tá amigo, meu. Tirei tá muito arqueiro nada. Deles, velho. Tirei muito véio. Arqueiro deles, velho. Tiro de canhão, morri com tiro de canhão. Aí fodeu. Eu matei o Otaku. Tenta matar o cara do canhão, Malabas. Tenta matar o cara do tá dando tiro de canhão. Deu bom, velho. Esse aí é nosso. Segura esse cara. Tô segurando, eu tô dando tiro nele. Continua, ele fugiu. Atrás, Malabas, atrás de você, atrás. Aí, ó, farma esses mob tudo aí. Você e Juninho, velho, pra vocês ganharem bastante XP. Você e Rox, pra vocês ganharem bastante XP. Deixa eles fugirem, não. Mata tudo. Só não vai muito, só não dá muito chase, tá ligado? Caralho, os arqueiros estão vindo de onde? Ah, lá de baixo, eu vou matar todos eles. É isso aí, velho. Ah, ele recuou a tropa, ó. Ele viu que eu tava matando. Recuou, arqueiro recuou. Não pegou lá não, foi? Pegou. Ó, vou matar aqueles carinha tudo lá, velho. Já vou subir aqui junto com o outro cara aqui, ó, pelo B, ele viu? Ele tá posicionando a tropa dele, tá ligado? Lá embaixo, mas eu tô... Ó, acertei, tô acertando. Ele recuou. Rolada no meio aqui, velho. Só que eu não. Tô subindo. Bora, recua, bora, bate e recua. Vou pegar B. Tô aqui já em cima da B, velho. Rock, se eu matei um cara que tava vindo em sua frente ali, velho. Boa. Longe demais, eu tô no mesmo lugar onde a gente tava, acredite. Lá em cima do ponto ali tinha o canhão. Oxi, eu botei meus bichos pra subir sim. Cadê o resto? Ah, ainda subindo, velho? Que lerdeza é essa, meus bichos? Meu amigo. Charles Bronson. Tô rilado, viu, galera? Os bichos numa lerdeza da porra, Malabãos. Ó o cara ali embaixo, ó. Pegando tropa da gente aqui, velho. Preciso de tropa aqui. É só pra morrer. Tô indo, vou mandar a minha. Eles estão tentando vir pra cá, velho. Tô metendo bronca na tropa do cara. Acertei um. Danilo, tá quase. Vou recuar. Tô tentando. Consegui. Isso aí, pô. Caralho, eu tô matando muito. Essa skill de healar aqui é boa demais, porque ela te heala também. Pode ver que de vez em quando ela sobe teu life e aparece Kalash aí. Uhum. Dá pra correr?
Só tirando atrás dele. Pega o B. Eu já me transformei em 2 bilhões de opiniões. Rimas e refrões, cifras e cifrões. Eita caralho, de Biro viraram joys. Ainda não. Ah, já fica aí, quer ficar. Porra, que coisa chata aquela flechada, velho. Fica tirando dano. Ó, fui lá atrás. Tá tomando é a barra. Sim, velho. Cara ruxado. Quer que eu mande um tiro de canhão ali? I need help. Então pode deixar que eu mando, Era bom deixar o Rox jogar, pô, pra ele pegar as kills. Agora já foi. Joga também, Rox, joga também. Acaba com essas porra tudo aí. Agora os caras recuaram, velho. Os caras recuaram. Vai, otário, o cara caiu no meu bait, Rox, você viu? Quando ele faz a casa dele, toma um cara. Vem, ajuda aqui, velho. Os caras recuaram tudo pra o ponto central, porra, agora. Agora é a hora de tomar o B agora. Vem aqui, entra aí no B aí. Tô levando muito tiro, não sei nem da onde, velho. É de lá de trás do B, pô. De lá de trás do B. Ó o maluco aqui, tomou flechada. Ó, me ajuda. Vem, Rox. Calma, tô com pouca vida. Ajuda, Malabas, atrás de vocês aí, ó. Atrás de vocês dois, ó. Véio. Tem três caras, cuidado, nem vai pra cima, velho. Os caras pegaram vocês tudo por trás aí. Dá a volta. Eu tô avisando, cara. Já era. Nossa, não, já era. Vamos direitinho, né, agora? É, agora vai. Tá sem tropa também, tem. Agora eu vou levar os caras do escudão. Traz que a gente vai precisar. Tomada ali, velho, mais. O Rox nesse trem aqui deve pegar quase um level em cada partida dessa aqui. Rox malabro. Oh, essa bicho é roubada de mim. Vai, viado. Toma aí, ó. Bora. Vou direto na base, hein? Os pau. Meus arqueiros estão tudo aqui em cima, velho. Botei meus arqueiros aqui em cima pra tirar lá embaixo, velho. Tem tropa ainda, Rox? Tem, né? Tenho. Cuidado aí, ó. Cara, nossa, me morto aqui, né? Ó, o cara indo matar os arqueiros, velho. Defende aí. Ô, oh, caralho, velho. Ah, pelo menos o cara viu. O cara matou meus arqueiros tudo. Tchabias. Bora. Vamos avançar aqui. Mata esses arqueiros, Rox. Mata esses arqueiros. Que... me vingar. Zubu Zen. Tem ninguém aqui na base. Vem. Tô gravando você, Malabas. Faz o seu nome aí, meu parceiro. Mata aqueles mob tudo ali, Malabas. Cuidado aí, Malabas. Ele tá tomando um monte de dano. Só cola nele que ele vai caminhando. Mira um pouquinho mais pra cima, Malabas, pra bater os headshot. Tira mais dano. Vem, Malabas. Corre, fofão. Isso, cambalhou. Eita, cambalhou todo no cu do bicho. Boa esquiva, velho. Boa esquiva. Tá porra. É que só veio. Corre. Vai, eu tô, fui pro meio da população aqui, meu. Bota lá pra cá, galera. Se esconde e mete o H, Rox. Olha lá, ó. Tá muito. Tome. É, não, que trebuchê, mano. O que é esse trebuchê? Trebuchê é o que joga lá dentro. Tu joga as bombas. E eu aperto o que pra fazer? G, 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 G. Ah. Trebuchê é catapulta. Joga em cima das tropas dos caras lá dentro. Esse dedo aqui, ó. Lá no fundo. Os arquivos deles lá. Vou jogar também. Vou chegar aí e vou jogar também. Mas é, só dá pra jogar um. Morri, velho. Pera aí. Tão pegando aqui, cara. E prensado dentro das tropas.
É, tá locada mesmo. Trebuchê lá, ó. Joga aqui, ó, em cima da defesa deles aqui. Eu tô subindo meus escudeiros ainda, velho. Pronto, vou achar que a gente passou aqui, viu? Vou dar outra. Onde eu cheguei, o Trebuchê, velho? Ó, que dano vai tomar os caras, velho. É, bem na hora que os caras invadiram. Não, mas não pegou nos caras, não. Arqueira lá, ó. Pega a Lady Diana lá, ó. Pegar tu tem que meter nela aí. Véi, na moral. Dá pra ganhar essa, hein? Dá pra ganhar, hein? Dá pra ganhar, véi, dá pra ganhar. Só tem 4 dos caras vivos, velho. Só tem 4 dos caras vivos. Tem outra assist de Lady. Entra. Sei lá. Tô chegando. Eita, o cara tá quase morto aqui, velho. Quase matei ele, velho. Muito dano. É, tô começando a dar um daninho, dano. Tá, pô. Entra no negócio, pô. Ele tomou. Ganhar. Ah, foi, meu parceiro. Ainda pegou uma kill aqui, meu amigo. Ainda pegou uma kill. 14k de XP. E 3.700. Como é que eu vejo isso? Ah, 7.414. Aí, ó. Já tô 46, Juneba. Já tô no 60, faltando um leve meio. Então é semana de jogo, eu acho, velho. É isso. Segunda-feira, eu acho, que comecei a jogar. É 24 horas. Aqui eu falar pra tu, pô. Do jeito que eu tô aqui, é 3 partidas pra meu... Parte de durar 15 minutos, 20, uma hora pega um leve. É, vou ter que fazer ali, toda hora tem que ficar reparando aqui. Ah, apareceu alguma coisa L. Ixi, agora eu reparei e nem arrumou, Dani. Tem que fazer. Fudeu, vai lá fazer então, te espera. Pera aí, espera. O lance é que você ainda ganha uma XPzinha quando você upa ou completa a quest, aí já... E nesse level, até o level, eu acho que até o... Aham, e até o level 30 tem muita quest, velho, depois fica um pouquinho mais escasso, mas... Deixa eu ver aqui como é que estão meus itens... Toda hora eu esqueço qual é o negócio de item. Pô, meu rate de vitória caiu, velho. Tava 70%, velho. Endurance 71, 72, 41, 42. Só perdi um. Ah, pera aí. Pronto. Posso colocar pra ali? Pode. Joga aí. Deve. Tá chamando até rápido, viu? Olha que chamanzinho que veio. Cadê a porra do feno que tava aqui, velho? Sim, eu apertei trebuchê, tá ligado? E não rolou. Calma. É que às vezes bate. É porque as catapultas, pô. Teve um lugar que ela não vai porque bate na alguma casa, algum. Ah, eu tenho que armar ela antes da galera. Não. Você não arma ela, tipo assim, você pode jogar ela uma vez por partida. Só que, tipo assim, você joga depois de 20 segundos que outra pessoa do time que pode jogar de novo. Agora nós vamos defender. Defender, né? Agora eu tô vou defender ali no canto ali, ó. Eu também. Onde a gente gosta. Eu botei na esquerda aqui do mapa. Botei na como direita. É que eu faço isso? Como é que eu faço isso? Pera aí.
Sei lá, ó, clica você ali, clica no tá capacete. Pensando. Onde tem capacete é onde você pode dar respawn. Só que se tu já deu raid aí, tem que tirar. Ah, entendi. Aí eu clico lá no primeiro capacete ou no segundo? É. Primeiro ou segundo? Eu cliquei no do meio aqui, ó. Eu tô pegando o do o mais superior à esquerda. Do lado, né? Esse é o mesmo mapa que a gente. Eu ia esse também, né? Só que eu descliquei. E aí chamou. Ih, tem um lá jogando na calculadora. Os caras dizem que tá jogando no Samsung Galaxy. É, tá bem melhor, tá pegando os caras de level mais baixo. O Vox falou. É melhor mesmo. Tem um ou outro level alto ali. Uhum. Ó, tem um 107 aqui. Lá de caralho, tem um 120. Mas a gente ganhou bem essa última aqui, aí, velho. 167. A gente ganhou bem essa última aí. Pegar levels. Pegando em pouco em pouco. Então 60, daqui uns 2 dias pega os 70. Aí eu vou viajar final de semana e vou deixar meu sobrinho jogando aqui mais daí. Eu vou pro sítio, velho, de meus avós. Ah, mas tu volta, né? Eu vou voltar só na outra semana. Só depois aqui. De São João. Aí eu nasci longe. Velho, tô pensando em comprar o cavalo de 70 mil. Vale a pena, será? Não sei. Caralho, já explodiu? Já, os caras... Vou ficar no canhão, vou, galera. É, os caras tem uns caras que é muito bom no canhão, velho. Aí, o cara não erra, não. Não erra, meu, sei na hora. Olha eu lá. O cara já praticamente já perdeu a tropa dele aqui, meu amigo. Olha lá, ó. Dos escudeiros do cara eu tô derrubando tudo. Morre esse daí. Acerta na esquerda, Malabas, onde eu tô jogando. Que eles já estão queimados, aí você derruba tudo. Vou jogar na direita agora, você joga na esquerda, viu? Se pegar só o finalzinho do F, você ganha essa XP aí. Aí, ó. Você ganhou muita XP agora. Mas lá, mas os caras chegaram. Vamos nessa. Os caras chegaram. Como é que eu saio? F to T. Botar meus arqueiros aí com você, velho. Que tudo vê. Tem galera pra cá, meus amiguinhos. Cada chicano de lowrider no país da carteirada. Deixei minha tropa aí com você, Malabas. Vou ajudar com o meu champion aqui, velho. O cara tá subindo aqui, velho. Tô indo aí te ajudar. Nossa. Não, volta mesmo. Ele tá feio aqui, né? Ah, aqui, viu? Voltei pra aqui, correr véio. Aqui, meu chefe. Voltei pra correr.
cara caiu lá embaixo, minha galera. Eu tô matando as tropas dele todas que eles estão tentando abrir pelo portão. Eu tô na ponte, tá ligado? Eita porra, tomei um hit só. Tomei um hit só, véi. Que porra foi essa, mano? Mas é, mofos. É, ah, tão subindo. Tão subindo a ponte. Vem pra cá, Malabas, no YouTube, que você vai matar muito mob. E eita, porra. Costa, costa. Onde Malabas tá, deu ruimzão, velho. É, velho. Ajuda, não, filha da puta, o cara tá vindo eu morrendo, ajuda, velho. Eu cheguei, não. Não dá uma porra de um controle de grupo, velho. Cara escroto. Aí vai morrer sozinho agora, velho. Cara burro do caralho, velho. Cara burro, velho. Olha, maluco aqui em cima, velho. Aí tem um arqueiro ali. Perdemos uma de graça, velho. Olha a hora, pai. Olha aí, ó. Tô chegando aqui, ó. Ai, velho. Perdemos uma de graça, velho. Já saí, velho. Tô indo pro B, velho. Esqueci até onde é o B agora, achei. Véi, juntou dois arqueiros que tentam me matar aqui, véi. Eu lá na base. Eita porra. Vamos lá, galera. Recua, recua, recua. Nossa, Malabas, recua, Malabas, que eu vou botar o escudo aí. Recua, recua, recua. Botei o bloqueio aqui, ó, de escudo. Boa, foi, a gente perdeu o A de graça, velho. Coisa feia. Graça não, os caras matou. Não, porque o cara ficou olhando, os caras ficaram olhando, né, velho? Ah. Não lutaram. Caralho, velho, não sei como é que eu sobrevivi agora não, velho. Fui lá na base dos caras, matar um cara, juntou dois arqueiros em mim, me derrubou do cavalo. Véi, os caras tão trincheirando a gente, velho. Vamos fazer isso mesmo. Esse time é muito escroto. Eu vou arrudear, velho. Vou arrudear. Não, fica aqui, pô. Você fica aqui. Você não, tá na melhor posição possível, man. Você tá não, protegido por uma barreira humana, velho. Não é você que tem que flanquear, velho. Você tá protegido por uma barreira imensa, só pegando kill aqui, man. Bote fé. Os caras estão vindo, Rox, pela direita, tá ligado? Vi, ou pela vi, por esquerda. Tá vindo os escudeiros por aí. Não, aqui por trás também tá vindo. Tô ligado. Isso, Kalash, chegou na hora. É, mas tá chegando cara aqui, ó. É, mas vai minando ele, vai minando só pra ele fugir. Aí, ó, é, chegou o que precisava. Tirou o que faltava pra completar essa PT aqui, véi. Ó, oh, faltava... cara, ó, oh, o Jack, ó, oh, o Black Sparrow. Vaza daí, Kalash. Não cai não, daí. Sabe? O Jack Sparrow. E aí, será que arrumou o negócio do dinheiro lá pra entrar meu dinheiro nesse jogo aqui? Ah, deve ter arrumado faz tempo já, velho. Não subsistiram. Não fizeram pra mim o que falaram que ia fazer.
Desistir de mim dois. Sabe, peguei os caras por trás, Dan. Deu ruim pra eles agora, mano. Esquece, quero ver quem lembra, né, aquela. Depois a gente esquece, né? É difícil de lembrar. Esse jogo aqui já era, meu parceiro. Eu ainda perguntei pro Danilo se tu tinha conseguido. Eu não sabia se tinha logado onde. Rapaz, tá depressivo aí, eu não loguei. Depressivo. É. Valeu, Rockzilla. De vez em quando eu tenho dessa. Por que o Rock não tá falando, gente? Eu, sim, pô. Eu acho... Tá morrendo aí. Tô correndo? Tá concentrado em morrer. Em correr, né? Tem um cara ali atrás. Ó, tem um cara chamado Tizar aqui que tá tomando muita pancada, velho. Tem um cara lá em cima ali, velho. Tem tipo, alguém tinha que matar ele lá. Vou tentar ir lá. Vocês estão jogando Siege ou vocês estão jogando... Siege mesmo, Siege. Caralho, me fudi. Ferrei aqui. Tá acabando? Tá, mais ou menos. Tem como eu mudar minhas skills aqui? 5 minutos, acho que termina. Ou só no... Só fora, velho. Cara, esse arqueiro é muito filho da puta, velho. Tô tomando bem aqui, velho. Consegui transferir agora, gente. Aê! Foi rapidão, mano. Vai comprar o VIP? Hã? Agora é só comprar o VIP. Será que tem que restartar para as moedas aparecer? Não. Ah, cai na hora, eu acho. Se só escolheu, já cai na hora. Velho, ajuda o Urubê aqui. Tô chegando já com a minha investida aí, ó. Vai, volta lá, volta. Pô, lá que eu pegar tudo. É o cão. Ela não veio, a desgraçada da Sovereigns. Foi, porra, como não? Eu mandei e não veio. Oh, desgraça. Segurar, velho, segurar o. Acaba com as tropas deles, se acabar com as tropas deles, eles não pegam. Mata tudo, mata tudo. Puxa, matei os escudeiros deles tudo, velho. Matei os escudeiros deles tudo, brother. Agora tinha alguém que alguém lá atrás. Oh, cavaleiro por trás, cavalo por trás, velho. São fracos, são fracos, são fracos. Morre rápido. Eles estão guardando uns caras lá em cima, ó, velho. É, mas eles vão ter que descer, eles vão ter que descer, pô. Tô matando tudo. Vai matando lá que eu tô pegando os cavaleiros, velho. Um minuto, velho, vamos segurar um minuto. Pega a tropa, pega a tropa. Se recuar pra encher meu lá. Fica atrás, pega a tropa, velho. Ó, a tropa do Scrack tava lá em cima, acho que só tem 3 agora, tá ligado? Cara, Malabas tem que matar aquele arqueiro lá em cima, só tá atirando aqui. É, Malabas. Onde? Aonde é? Onde é? Lá onde tinha as tropas. Ah, eu matei, velho. Tem você um matou as tropas, mas tá tem um arqueiro lá, Hero. Eu tô com medo do C, velho, os caras tomar C. Esse Expansion permite, compensa? O que que eu tenho que comprar aqui? Você tem que comprar o VIP de 30 dias. É, compra o VIP. E compra até um negócio de XP também. Que você utiliza em toda a partida. Eita, pô, só tá no da bomba aqui. Já repus, já repus. Já repus, já repus um pouco. A chave é pra tu abrir umas caixas. Tirei, ó, o arqueiro. O arqueiro de lá, ele não tá me vendo, ele tá tomando dano, sem parar. Tá, mas olha aqui embaixo, olha aqui embaixo. Pega essa kill aqui, rápido. Deixa eu terminar aqui, espera que eu te explico. Deixa eu terminar aqui, tá terminando. 10 segundos. Já era, ganhamos. Calma, eu tô segurando ele. Tome, viado. Ele não sabe nem pode de onde ir pra tá cima, indo. Pode ir pra cima. Pode ir pra cima pegar a kill. E aí, G? Aí, cara, pô. Boa, ganhamos de novo. Muito bronze, velho. 4 mil de bronze. Alô. É, eu ganhei 7.400. Alguém tá afim de jogar um PUBG? Vamos jogar Conqueror's Blade?
Pois pé, vamos jogar lá um pubzinho. Não, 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 não venha tomar ele da gente não. Seu cu, otário. Eu queria muito. Mas eu fico tonto. Não, eu fico zonzo. Pel, que papo feio é esse? Ah, desacostumei, mano. Ele, zonzo, ele treme, ele começa a tremer a babar e cai no chão. Você já viu aquele negócio nesse jogo? Algumas pessoas podem ter epilepsia. É só botar uma tampinha na bunda, pô. É o equilíbrio. Pel, deixa eu te explicar. Ah, então vou lá então, tchau pra vocês. Descanso mesmo. Valeu, cabeça. E tá vendo esse 10 plus 10, esse negócio de XP aí? Sim, peguei. Um é pra XP. Então, um é pra XP do Hiro e outro é pra XP das tropas. Tu vai utilizar um dele por batalha que tu vai utilizar ele. Tipo assim, antes da batalha tu vai utilizar um. Aí quando tu entra na batalha ele vai ser usado e tu XP. Eu posso usar os dois. Pode. Aí exemplo. Tua XP que é 30 pra Hero, tua XP pra Hero vai pra 60 e pros carinhas acho que vai pra 80. Ótimo. Usa um cartão desse pra vez, que tá 10, Battle Hero XP. Então, 10 batalha. Usa um por vez, um por batalha. E esse Expansion Permit? Deixa eu ver aqui. Diz aqui, em crédito, tá? Não, você não precisa agora não, é porque é o número de unidades, mas tu vai ganhar vários desse aí fazendo quest. Vem cá, vocês vão jogar várias partidas ou vão jogar só um pouquinho? E esse script? Eu vou jogar várias partidas, velho. Quando tiver vocês jogando aí, eu vou jogar. Vou falar no UAU aí. Então eu vou usar meu negócio de XP. Tá, Expansion Pack. Nenhum desses precisa, né? Nem Expansion Permit, nem House, Horse Dolph. O que é esse Archer Militman Kit? Esse negócio pra adicionar mais um local no... É porque você pode levar 3, 4 cavalos pra guerra, bota fé. Bora? Porque os caras te derrubam, né? Vai ter que te adicionar na frente aqui. Só de menos. Vou comprar uma skin, mano. Vou comprar uma também. Vou comprar uma pra frente. Tô decidindo ainda qual que eu vou comprar a preta. Ah, mano, eu vou comprar uma aqui que o bagulho parece um, sei lá, um matador. Heróis. Vou comprar esse Runic Knight. Não, esse nome de cachorro. de matador feroz. Como é que invita feroz, ele na parte? Vencedor. Ah, tem que adicionar ele na frente, Tornado do Terror. Tem que botar a letra maiúscula. T maiúsculo. Dois T maiúsculos. Como é que adiciona, que eu nem lembro mais. Aperta aí. K. Bye bye, né? My friend. Já invitei. My friend, AD Defend. Tornado. Já fui. E terror é mais. Vou colocar. Eu? Eita. Por que ele não tá com aquele negocinho no lado do Nick? Tornado. É porque ele não tá na guild, né? Ah, tá. Ele tá na guild, Rox. Mandei aí, se ele aparecer. Vou mandar logo no Discord da guild. O que eu preciso apertar aqui pra ser amigo de vocês? Nada, adiciona automaticamente. Mas se eu não querer ser amigo de algum de vocês? Aí é um problema seu, né, velho? Problema sexual seu. Como vai ser aqui? Eu posso entrar com mais de um exército? Pode, né? É. Só tenho 3. É engraçado, eu só tenho 2. Por que isso? Porque você não pegou mais, pô. Você já pode pegar aí. Pera aí, deixa você... Quando sair dessa partida aqui, eu vou falar com. Eu te explico isso aí, velho. Você poderia estar bem melhor nas batalhas, Malabas. Bota fé? É. Eu joguei pouco, acabei não pegando nada. Não pegando essas porra. Esse negócio de começar. Eu gosto de começar, às vezes, até solo, ficar na lombra, tá ligado? Depois, partir pro grupo pra entender o jogo. Como é que é? Nossa, é um mané mesmo. Sim, vamos. A gente vai ter que defender? Yeah.
Teremos sim. Não tem como passar a arma não, Dani. Passa, velho. Tem não, né, velho? Que bosta, velho. Tá, pô, tem um cara ali, leva 83, meu. Se pode deixar que eu mato. Que X matão. Leva 88 no nosso time. Tô falando que nós tá pegando os caras leve mais. Tem um level 40. Fui jogar com o cara leve 302. Ô, louco. O cara leve mais alto do. E nessa semana ele tava. Eu fui jogar a partida com ele, ele tava 260. Já o cara já tá leve. Como é que pode, velho? Tem vida não esse cara, velho? Não, ele usa muito bônus, pô. Bônus. É 60%. Bônus, bônus. Mas mesmo assim o cara tem que jogar muito ainda. Porra, esqueci de usar essa. Mas assim o cara tem jogar muito. Vou defender a esquerda aqui. Eu vou defender o. O que eu defendo, mano? Vamos aqui comigo na esquerda já, também. Vamos jogar junto. É, aqui, ó. Vem aqui pra esquerda aqui, ó. Caralho, o maluco destruiu meu canhão, velho. Sai. Que porra é essa, velho? Ó, nunca deixa a tropa perto da parede do castelo aí. Tropa do Malaba. Que esquerda vocês estão, mano? Não tô achando, não. Olha no mapa aí, no minimapa, pô. Os pontinhos verdes, Spell. É direita, na verdade. Porque eu tava virado pra frente do portão e virei pra esquerda. Direito do mapa. Caralho, eu vim com meus arqueiros, não era pra vir com eles, né? Vou lá trocar. Na verdade, deixa eu deixar eles aqui que eles pegam tudo. Os caras estão indo tudo pela direita lá. Você vai chegar aqui ainda, mano. Aqui, ó, tô botando esse cara aqui, ó. Pronto, é isso aí que eu quero. Ó, esse cara vocês podem segurar a F e derruba ela. É? Nossa, Danilo! Ele tinha matado do cara, velho. Rapaz! Isso vocês estão em cima do muro? Sim. Tamo em cima do muro. Vai chegar aqui, ó, Spell. Uma torre, tá ligado? Fica esperto que a gente vai ter que defender dela, velho. Quebraram, muito bom. É, mas ela aparece de novo. Mas daí os caras dele são. Os caras já entraram lá, velho, do outro lado. A flechada do amor. Não é possível, velho. Consegue segurar, velho. Vou trocar minhas tropas aqui, velho. Os caras entraram fodidos aqui, velho. Por baixo foi? Baixo aqui já tem gente, velho. Baixo? É, mas eu tô aqui. Aí. Se fazer assim, cara, ninguém gosta de estar aqui não. Chegar já meter na pancada. Muito lixo. Um caiu. Pulou, caiu, sei lá que porra ele fez. Bora, invade com os caras depois de correr. Aham. E aqui não, foi, aqui foi de não. Quem? Aqui foi de quem? Essa aqui foi? Ah, cuzão. É uma de cada, então. É uma de cada, meu parceiro. Bora direito. Bora. Antrojeto. Eu tô atrás de você, Juninho. Tá assistindo? É, velho, mas não ficou ninguém pra trás, velho. Se os caras quiserem invadir lá. De novo, né? Não. Eles vão se fuder aqui, vão perder muita tropa, velho. O que matar aí eu vou tomar umas. Ganhar umas cidades, velho. Então as tropas tá aqui, então. Já aprendi a posicionar esse cara. Eu voltei pro A, velho. Tá, vai lá, que você. Bora que eu sou Bishop também, meu filho. Eles estão se preparando pra trazer a torre aqui, mano. A torre já tá aqui, pô. Não, é outra aqui. Atrás da gente. É outra aqui, ó. Tá invadindo aqui, ó, na escada. O que, que eu faço? Eu só travo o exército de frente com a torre? É só matar, é.
Você, o Malabim. Cuidado, cuidado, Rock. Tenta matar o máximo possível. Rock. Poxa, os caras da guild aqui, velho. Da guild não, da aliança. Contra a gente ou nosso o maluco time? Entrou. Contra a gente. É porque dá pra evitar pra aliança sem evitar pra guild, tá ligado? Pra house. Ó, minhas tropas agora eu controlei legal, elas vindo, ó, Dan. Elas estavam do outro lado, vão pegar os caras de costa, tá ligado? Eita porra, tô sozinho com o... Ah não, o Rock tá aqui. Tô aqui também. Ó o Lizzy, o level 86, já tá no... Derrubei. Fodido. Prendi, acertei. Falei que vai fazer que mal abriu. Ah. Eu matei. Eu deixei ele, pode ser, velho. Não, XP. Aprende, Malabim, ó. Aí eu não meio todo mundo. Rapaz, que jogada cara. Linda eu fiz agora, viu, meu parceiro? Não é por nada não, mas qualidade. Derrubar. Agora eu me fudi. Derrubou, morri. Nossa. Assiste. E aí, como é que funciona? Oi. Derrubou, morri. E aí, mais 4 minutos mais 5 aqui eu morri. No ar eu morri, no ar eu morri. No ar eu morri. Meio que eles estão entrando também. Véi, vai dar ruim, velho. Os caras vão pegar o A. Vai não, tô aqui do lado do A, velho. Mas eles estão vindo pelo outro lado também, porra. Eu sei, pô, mas aqui a gente tem que segurar aqui, porque senão eles invadem aqui também, aí. Nós tomamos sanduíche. Olha lá, ó. Se nós limpa aqui, nós vai lá e defende. Sim. Eles só tô descer, avisando mesmo. Vai. Filho, não tem, filho. Homem, igual não tem. Aqui, tô indo lá, tô indo lá. Ué. Não tem igual, filho. Vem comigo aqui, Malabim, vem comigo. Cara, ó o cara querendo, ó o cara fudendo aqui, ó. Ajuda aqui, malandro. Ó, eu preciso de ajuda. Ó o cara rushando em mim aqui, ó. O cara tá rushando no ar aqui. Pinga aí, pinga no mapa aí, eu avisar que os caras tá embaixo. Não sei como é que pinga, velho. Segura a tab com o botão direito. Delícia esse jogo, velho. Tá início eu gostei, velho. Opa aí, velho. Olha o cara lá embaixo, ó. Tome, arqueiro. É, vocês têm que vir pra cá, pô. Tô chegando, Gineba. O cara tá mirando nos outros lá embaixo, vem pra cá. Ó, o cara tá morto lá, o cara tá morto lá embaixo. Nossa, o negócio é proteger aqui, ó. O cara matou, eu vi, ó. Tem que vir aqui, tem que vir aqui vocês, velho. Larga lá embaixo, tem que vir aqui, velho. Eu não tô lá embaixo, não. Morri. Velho, os caras com as trovas paradas ali, velho. Perdeu o A, já é. Toma, vai lá na sala agora. Abre o A, vai pro A, pô. Deixa esses caras pra trás. Ganhei tempo aqui, viu? Pula, mas vou me matar, pula, mas vou me matar. Aperta aqui, Rox. Deixa lá. Vou encher, tô enchendo. Não deu. Mas deu tempo, deu tempo. Não, vocês têm que. Não, vocês têm que ir pra bandeira, velho. Vocês não podem lutar de fora da bandeira, não. Tem que ir pra bandeira, senão os caras pegam. Só Malabim que pode ficar lá de fora, só se não tiver ninguém. É. Bate e volta, bate e volta, bate e volta, tá ligado? Segurar 2 minutos e a gente ganha. Ô, meu Deus. Lá vou eu, tô fodido. Tomou costas, a gente tomou costas. Não, aí você vai morrer, já era. Boa, tornado. Ó, o cara atrás de você, volta, volta, volta. Volta aqui. Tem muita gente atrás, não volta não, vaza, pega. Cai. Mas valeu, pegou a kill aqui, velho, ganhei a assist. Eu tava... Mas a gente perdeu o A aí, velho. Eu deixei ele. Meu Zé da assist, ué. Você viu como eu peguei... mano, eu sou arqueiro, velho, é difícil matar assim. Tiro tanto dano assim, né? Morri, velho. Tentei pular lá, não deu certo. Na verdade, aqui são... Bahia. Perdeu o A, já era. Agora é... Tem um tempo que a gente tem que segurar. Olha lá em cima, 4:20. Aí você fica sem ter exército. Não. Aí você fica sem exército pra segurar. Trocar de tropa aqui já volto. Já é meu último exército. Ah, que meus exércitos é bosta. Usa uma vagui de catafeno.
beira da estrada. E a gente tem. Olha os caras aqui, onde eu tô. Vem. Parece que seu moletom ficou aqui. Mas deixa aqui mais tarde, eu levo aí pra se vestir. Tá derrubado aqui, tá bom. Baby, parece que seu coração ficou aqui. Eu te deixo com meu. É 3 minutos, pô. Dá pra segurar o B. Né? Dá pra segurar o B, dá pra segurar o B. Tô indo aí. Não passa não, Rodrigo. É aqui, ó. Vai, ataque. Volta. Fica aqui, ó. Pra não tomar na esquina. Aqui atrás, ó. Dá só uma limpadinha aqui de leve. Então eu vou meter minhas tropas aí, velho. Meus escudos aí, ó. E vou aí também. Tá vindo. Tem muita gente ali na esquininha, não dobra a esquina não. Briga sempre aqui. Tô no meio aqui, eu acho. Tô no meio. Qual a diferença? Vou recuar aqui minha tropa de defesa. Aqui, ó. Do outro lado. Tô flanqueando pelo outro lado. Já tô trazendo pra cá, ó. Aí não vai ser flanqueado, velho. Tô defendendo aqui, velho. Mata logo esses caras aí, velho. Mata logo esses caras que pularam, velho. Deixa eles saírem ileso, não. Porra, o Rox já passou e eu em levo. Isso aí, acaba com as tropas deles. Essas tropas desse cara aí é pesada, velho. Pesada, não é fácil. Velho, esse cara vai entrar pelo meio. Eles estão perdendo. Mata esse cara aqui. Vou mandar rushar. Mata esse cara, cavaleiro. Matou. Não contou ainda aqui, não. Caralho, velho, tô sem tropa aqui, velho. Matou. Eu vou assistir agora. Tem que trocar de lado aqui, velho, minha tropa de defesa. É isso aí, calado. Troquei de lado aqui minha tropa de defesa, velho. Eu te ensino, viu, Malabi, como é que funciona? Olha lá, ó. Eu te ensino, ó, eu segurando aqui. Um minuto, meu time. Aí, ó, ganha um assist aí, ó. Monstrono, vai. Rapaz. Aí, eu morri, mas que eu matei um bocado, eu matei. Ó, o B no flanco. Ah, meu filho, tá dead. Minha defesa lá, ó, linda, velho. Que coisa deliciosa, velho. Tá ligado? Tu pode posicionar ela morto, né, Danilo? Tô deixando ela assim, sim, tô ligado. Posso dar comando morto, tô ligado. Ganhamos. Já era. Deixa eu pegar mais um kill aqui ainda. Aí, internet, como é que funciona, ó. Tem mais ninguém pra me matar aqui. Meu amigo, teve um cara que matou 317 Matei. Unidades. Você viu? Foi quase, ficou por aí do cara. Ah, ganhou uma bota, ganhou uma bota. Eu nunca ganho nada, eu nunca conheci mais. Eu pensei em mudar, mas eu vou seguir com ela até. Siga, velho, eu acho que você. Acho que você vai ser recompensado. Eu vi ele tava no nosso time. Não, no nosso? Aham. Vou tentar no nosso time. Quem quarto, hein? Eu teria uns equipes melhor, né? Tá muito ruim esse arco, muito ruim. Não, já tá level 20? Já pode comprar uma equipe, porra. Compra uma equipe level 20. Okay. Deixa eu ver como é. Eu não conheço o Vamos lá, vamos arco. Lá que eu vou te mostrar. Ó, apareceu aqui que eu posso treinar minha unit. Aí tu pode, aí tu bota os pontos, pô. É na skill, tu ganha skill, altas paradas. É, vê o que você. Ataque, vê o que lê. Defesa, vê o que.
É, vê o que aumenta. Primeiro ponto, o que é que você pode botar 59, e decide. 59, mais um levelzinho. Eu acho. O primeiro é o básico, aí não tem muito o que eu fazer. Ah, sim, sim. Aí, ó, Malabas. E Spell também. É, Rox já tá por dentro disso. Aperta U. Aí vai lá em barracas. Aí vai, tem, ó lá, Unit Tree. Nessa árvore aí das unidades, são as unidades que você pode liberar. Você já deve ter ponto suficiente pra liberar a unidade aí, velho. Tá ligado? Fiquem de olho. E ali você, lá embaixo você vai upando a... Aí é sua escolha. Aí é sua escolha. Vou atender o... Explica aí, Juninho, que eu vou atender o telefone aqui. Como é que pode... Faz pra quê? O que que faz nesse... Liberar unidade, pô. Dar um lock em unidade e botar nas barracas lá pra poder ele poder selecionar elas. Ah, na árvore, né, não? Isso. Explica aí que eu vou atender o telefone aqui. Então, Spell, o que é o seguinte, tu vai ganhando uns pontos. Aí tu vai ganhando, tem tipo uma árvore de unidade. Lá tu aperta U, lá em cima tem a barraca, que é, onde, é tipo as barracas que tu tem teus carinha, tá ligado? E tem Unit Tree, que é a árvore de skills. Tem melee, range e cavalaria. Aí tu vai upando elas, entendeu? E eu quero aquela porra. Não, mas aí eu só posso ter um tipo de cada, por exemplo. Não. Mas... Exemplo aqui, ó. Presta atenção. Aperta U. Vai em Unit Tree. Lá embaixo tem um cara escrito Spear Militia, tá vendo? Lá embaixo ele é o... Deixa eu ver aqui, ó. Primeira, segunda, terceira. Isso. A quarta fileira, pô. Tu vai ver o cara. Que é os caras dos escudão, tá ligado? Eu aí já coloco ele. Start, research. Isso, aí tu lê. Tu lê pra poder... Com as honras que tu vai ganhando, tá ligado? É porque agora, assim, ó, você rapidão, você bota o mouse em cima da unidade que você deseja, mesmo se ela estiver lá na frente, aí ela vai dizendo o que você precisa pra ter aquela unidade, entendeu? Então, tipo, você vai desbloqueando de acordo pra chegar na unidade que você quer, entendeu? Então, eu queria ter os caras do escudo pra lutar contra arqueiro. Pronto. Depois queria ter os caras do... Ah, mas você vai ter. Da lança, qual que é o da lança? Aí você vai ler e a você vai chegar na linha dele e vai habilitando, entendeu? Os que você precisa. Tu tá com teu celular aí, Spell? Tô. Deixa eu vou fazer a ligação, eu vou te explicar. Spike não, é lá não, em não. Cima, pô, no, onde tem, um, onde é tem tá os... Aqui, onde... aqui como? No Discord? Ô, Spell, Spike é em Melee Infantry. Vai ter lá... Os não, que... eu te mostrava aqui, pô, dá na mesma. Mas é lá em cima, pô, a primeira fileira logo é do Spike, pô. É Brace for Impact. Aí você vai lá, você vai ver aqui, ó, as linhas que você aí, tem que seguir. Me manda teu ID aí, TV. Arruma aqui meus exércitos, vai, tá uma bosta. Me manda aí que eu já te explico. Manda teu... É, vou no telefone aqui, peraí. Já vou deixar na letra U pra não travar aí você. O que aconteceu? Ó, aqui, coloquei... aqui tu vai liberando. Aqui, tá vendo? Aqui é os pontos de honra que você tem. Você vai pegar na batalha, aqui? Você certo? Aqui em cima, aqui, não, aqui ó. Com mouse? Não sei se eu... Tu, o mouse esse não aparece mexendo pra... 75 da direita é o quê? Isso. É ele, teus pontos de honra. Tá. Ó, eu usei nesse cara aqui um. Aqui na frente. Um look? É. Pronto. Aí você vai recrutar ele. Vai em barranco. Aí vai botar no mais. Procurar ele. E aí tu vai ter que comprar esses negócios aqui, ó. Que são as armas pra ele poder trabalhar. Não, calma. Não é aí não. Pode fechar. Vai lá de novo. Ô, cacete. É, clica use bronze coins aí. Aí, ó. E onde esse eu vejo minhas bronze coins? Inventário. Ó, criou, tá vendo? Aham.
Aí, ó, tu vai ver nas árvores de skill lá, tá vendo? Vai lá nas árvores de... Então, dá pra usar o cavalo. Aí, lá, é... Aqui é o seguinte, daqui a pouco, tu quiser desbloquear, tu pode desbloquear o da frente, entendeu? É aí eu não ponho skill desculpa. Aqui, então. Não, pode, pô. Tu pode levar os dois pra poder, pô. Tu quiser, tiver desbloqueado os três aí dessa linha aí, na guerra tu pode levar os... Entendeu? Igual só aqui, ó. Dá pra mim liberar isso. Ah, mas não libera tudo não, pô. Libera aqui, ó. Uns que é bom pra tu liberar, ó. Fecha, bota pra cima. Não sai liberando tudo não, porque esses pontos aí é coisa rara. Ó, esses da linha de cima aqui... Todos esses aqui é os lanceiros, tá ligado? Eu quero parar de usar os farmers, entendeu? Eu quero ter um farmer. Tu quer fazer o quê? Tu vai fazer uma quest, porque ele vai mandar tu liberar esses bichos aqui, porra. Ó, pra baixo aqui, ó. Esse aqui, ó. Sword Militia. Que ele é bom. Eu uso ele até hoje. Ele tem uns skills de correr, tá ligado? Que corre pra cima da formação dos caras. Daqui a pouco tu vai ter uma quest que ele vai mandar tu desbloquear ele. Por enquanto não dá pra me empunhar mais nenhum, né? É, porque os teus pontos tá pouco, né? Lá, pra me ver como é que tá ele lá. Não bota. Desce. Vai lá aqui, de baixo. Desce. Aqui, ó, de cima. Qual? Aí tu precisa de quantos pontos, ó? 500. Ó, você vai ter que pegar... Aí aqui já liberou pra ele, entendeu? Só que ele precisa de 500, tem 355, daqui a pouco pega ele. Duas partidinhas tu pega. Vou fechar aqui. Isso aí eu não sei mexer, não. Isso aí. Tá, e esse aqui, ó, no char... Ah. Pera aí. Ô, véi. O quê? Eu não posso comprar uma arma. Eu tenho que ter essa... É, Silva, é... O quê, Esper? Aqui, ó. Pera aí que eu vou te explicar no também. P. Ó. Olha, tem uma bolinha lá no P. Parece que eu tenho algo liberado, mas eu não sei o que é. No P, aperta P. Aperta aí. Olha lá. Ó. Aqui, ó. Olha, bota os pontos. É os pontos. É os pontos aqui, ó. Só que eu fosse tu, não coloca ainda não. Espera pra poder ver qual que é bom botar nessa classe aí, entendeu? Vou perguntar pros caras pra ver. Essa skin eu vou comprar, velho. Massa ela. Aham. Pode dar gol, galera? O Danilo tá aí. Pode. Não, por não. Mim, pode. Item é o seguinte: depois que vocês fizerem os itens level 30, os itens aqui funcionam o seguinte. De acordo com que você vai reparando os itens, ele vai perder a durabilidade. Aí vai ter uma hora que ele vai, não vai servir mais. Aí, quando estiver com os itens level 30, que craftar, só dá repair quando o item tiver mais. Que aí você vai dar um repair, a durabilidade dele vai abaixar e assim vai. Até quebrar não, né? Até ficar com a durabilidade baixa, que você vai lá e desmonta ele pra pegar a madeira. Qual que é a ultimate aqui? Ultimate o que você fala? O T. O T? Eu não peguei ainda não. Vai ser as skills que precisa dos livrinhos pra poder pegar. E eu preciso de mais 3 livros pra pegar minha primeira. Que é as skills lá da frente, lá da árvore. Eu já tô com 4 mil, 5 mil pontos sobrando. Velho, que skill. Chuva violenta, velho. Na Bahia, chovendo? Já sabe, você só chove. Esquerdinha aí já tô, viu? Direita, pô. Direitinho aqui já tô, viu? Direitinho. Marca a direita aqui, ó. Tá vendo que tá piscando lá no minimapa ali, ó? Onde tá piscando é que você consegue clicar pra nascer. Clica depois da start. Ah, agora eu entendi. Agora tudo faz sentido. Agora eu entendi. Agora eu saquei. Agora tudo vai ficar assim. De novo eu esqueci de usar o negócio de XP, né?
Eu também. Tô com 20 aqui. Eu usei, vai dar pra 10 batalhas o meu, né? Não. Cada um que você usa é uma batalha. Aquele custa 50 por batalha? Eu acho que... Como assim 50? 50 moeda. Não, 50 por 10 não, batalhas. Você vem 10 é. 10 batalhas. É, ué. Então não precisa fazer nada por enquanto. Não, ué. Quando acabar essa partida aqui, você vai ter que usar, pô. Toda partida, antes da partida, você tem que usar. Porque ele vai, tipo, usar o item. Porque você escolhe se você vai usar pra aquela partida ou não, entendeu? Ele é seu meu inventário. Vem comigo. Ó, pra subir na escada, com as tropas, você aperta Ctrl e clica na escada. Vai aparecer uma alavanquinha pro lado e pro outro. Melhor o tanto de gente tá indo por aqui, velho. Uhum, é só atropelar, velho. Se os caras... Aperta Ctrl e clica na escada. O cara indo aí, vamos. É um monte, filho. Rapaz. Batalha assim que é bonito, moço. Sem nada. A foi. E chegou um level de cento e tanto aqui, meu amigo. Unit climbing the... Cadê vocês? Não, é porque eles estão subindo. Eles estão subindo esse cara. Por isso você não consegue botar eles. Ô, louco. Assim mesmo. Achei que vocês vinham cadê pra vocês? Cima, velho. Mas como é que vai ser tropa, Daniel? Me fala. Ué, não, os caras também não tinham tropa. Tinha não. Tem não. As tropas dele nascem aqui. Sai do fogo. Esses fazendeiros não servem nem pra subir escada. Tô louco, meus amigos me abandonaram, meu parceiro. É, não sobe não, velho. Morri. Ajuda aqui. Rapaz, eu me mato, mas eu não morro pra esse cara. Velho, tô ganhando assist com os fazendeiros, velho. Tu bota fé. O cara tá querendo ser lá. Não tá conseguindo. Brasa? Oi. Fica em cima disso não, fica em cima disso não, malava. Não, eu tava esperando minhas tropas. Fica em cima disso não, Malabas. Cuida de jogar no chão, viu? Que isso aí te dá um dano da porra. O quê? Tá chegando a escada atrás deles, vão dar pra fazer tudo isso. Tô matando esse cara. Você nem viu, não vê? Vai lá, Malabim, mata esses arqueiros, mano. Tô matando, velho. Esse cara é muito chato. É ruim pra mirar pra atirar, Malabim? Como que é? É tipo... Ajuda aqui, tipo minha... rush com caraca. Mira, sacou? Louco. Bora, Dan. Matheus Arqueiro. Bora. Ô, pra vocês estarem invadindo aqui, fui entrar aqui e tava sozinho.
Cadê a tropa de vocês, velho? Aí no chão, morto. Então vai pegar, ué. Eu não sei onde pega. Na bandeirinha. O maisinho. A bandeirinha do maisinho. Aí eu me fudi demais, velho. Ah, era, Dani. Aí só tá decidindo pra quem que você vai. Ah, velho. Aí fica difícil. Era botou um shield de bom. Já perdi duas tropas. Esse jogo aqui já era, velho. Tá, velho. Os caras encostam em mim, velho. Não... É muito controle de grupo, velho. Três heróis aqui também, né, mano? É, velho. Eu eliminei a tropa do cara lá dos arqueiros, eles ficaram endemoniados, velho. Vieram com tudo, velho. Se eu soubesse, não matava, ficar atirando neles de longe. E depois o chave te deixou. Mas eu vou com a minha melhor tropa agora. Não que seja grande coisa, né? É, melhor do que... Nada como você tava. Cadê Dandas? Cadê Dandas? E sem tropa nenhuma. Os caras parados tu aqui. Pra direita, galera. É, pra direita, pra cá, ó. E pra cá, que a gente tem que pegar essa porra aqui, ó. Não deixa fugir, não. Bora, bora, vai. Vai, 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 vai. Só tá no trabuco lá. Caraca, quem jogou esse negócio aí? Jogou legal, hein? Tá perdido ainda não, Danilo. Tá pra... E aí, velho, de novo, velho, esse cara soltou esse. Olha aí. Vai, viado. Bora, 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 bora. Eita porra, caí muito aqui. Eu vi, viu, Danilo? Você viu? Pega um maisinho aqui, vamos pegar aqui. Não se preocupe, não, que tá gravado. Vamos pegar aqui, vamos pegar aqui, Danilo. Bora. Pronto. Vamos pro B. Quem tem escudo aí? Eu. Tem escudo, Danilo? Eu tenho, vou pegar. Pega lá pra invadir o B ali. Vou pegar. Os caras tudo de lado ali. Você quer o escudo pequeno ou o escudo grande? Grande. Já peguei. Eu vou botar já lá na frente, viu? Botar. Aí na sua frente aí, ó. Vai chegar. Bora, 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 bora. O que acontece se a minha... Se eu tiver com meus... Bora, galera! Morreu o escudo todo, velho. Cadê a galera, véi? Pode recuar. É. Tô morrendo. Tava a gente aqui, velho. Meu Deus, véi. Tava a gente. Não, pô, eu tô aqui no meio. Tô matando. Poxa, tá aqui no meio, velho. Tem que dar ajuda aqui, pô.
Andar é junto aqui, deixa os caras pra lá, pô. Pelo menos nós cinco temos que fazer a mesma jogada, velho. Com eles não tem como combinar, né? Eu tô protegendo dois negócios de arqueiro aqui, velho. Pra não vir pra cima. Tô indo pra cima dos arqueiros. De cavalaria. Eu vi. Caralho, eu tô no meio da putaria. É, você se fudeu aí. É, tentei fugir, mas... Matar os arqueiros tudo aqui. E a gente, velho. Inferno, mano. Cuidado, calacho. Cuidado, rapaz. Os caras estão achando que tá... Não, meu chegado, vem. Achando o quê? Olha esse rio, olha a bomba. O problema é esses cavalos, mano. Pois é, tô morrendo. Cadê vocês, velho? Eu preciso, quando vocês tudo estiver junto aqui, eu preciso de vocês, porque eu vou usar o Shield Rush, tá ligado? Morri. Eu tenho como usar o Shield Rush, mas eu preciso de todo mundo aqui, velho. Pra gente ir pra cima. Quando todo mundo estiver aqui, me fala. Eu não volto mais não, um minuto. Tem que ir pra cima, velho. Só vai. Ah, viado, fica aí, você quer ficar? Vai tomar essa pau. Tá gente, velho. O cara tá dead. Ah, esse aqui também, pai. Não vai fugir, tem não. Tem que invadir, véio. Tem que ir pro meio. Olha o maluco ali, ó. O tal de. O cara low life, né? E ele é papel. É, nós não. Se matar os caras, as tropas vão embora, pô. É, pô. Dá pra pegar o B. Só não deixa vir. Olha lá, esse cara roxando vai tomar. Dá pra pegar o B, velho. Ah, tá, cheguei a fazer a diferença aqui. Claro. Pegamos. Vamos. Agora eu me mato. Olha lá, agora vai morrer. De... Home, matei o cara. Eita, que HS, viu, Dan? Meu Deus, aí, ó, cara tá sem troco, velho. Mirar na cabeça, meu amigo. Invade logo, velho. Invade logo. Olha os caras aqui em cima, ó. Ai, desgraça, vai. Vamos aqui pela esquerda aqui. Precisava pegar a tropa, velho. Os caras estão tomando aqui, ó, na esquerda. Esse cara aqui pega a tropa? Nesse aqui na esquerda onde a gente tá. Aí, pega. Agora pega. Que a gente conquistou, pega. Lobiano. Tá dead, fio. O saco. É o pai aqui que chegou. A flecha babiloniana. Eita, o bicho pegou pra mim. Morri. Andai, gente. Contando a vantagem do caralho. Segurei, não, você precisava ver, Big. Segurei pra caralho. Você não tem noção, os caras vão chegar aí agora. Quer dizer, nem vão. Bora, vou pegar escudão, hein. Vou pegar escudão. Eles estão saindo da B, ó. Olha o grupo lá saindo da B. Eu tenho um soldado. É um demônio. Eu não tenho nada. 40 segundos pra nós. Pô, rapaz, peguei os bichos dele saindo aqui da base, velho. Onde é que os caras tá indo com os escudos, velho? Olha isso. Não, porque tá trazendo pra cá, velho. Ah, velho. Pois é. É. Tinha que reportar. Tem que ir pro ponto. Esse bicho lá, um tal de Tox, tá parado, velho.
Milk Sticks também. Tenta ir pra lá, velho. Tenta ir pra... Ah, não, mas os caras estão tudo lá já, velho. Ah, já era, velho. Aqui, velho. Os caras tava... Foi, só você que tá no lugar certo, velho. Só você que tá no lugar certo. Ah, era. Os caras foram, em vez de invadir o negócio, foi pra base, os caras. Caralho, mano. Acabou perder. Essa já era. Tinha que tomar todos os pontos quando vai tomar? Tem que tomar até o último. Vixe, então não é muito base. É, se quem tá defendendo, defender o único ponto, GG. Agora sim, ó, quando o último ponto tá aberto, mesmo que tenha outro, você pode tomar direto o último, o principal, entendeu? Tem mapa que tem A, B, C e D. Só que aí tu toma tipo assim o A e o C e pode ir direto pro negócio. Essa eu também não fui bem não, velho. Encheu metade da minha. Essa eu não fui bem não. Agora é sério, eu preciso melhorar mais aqui, que tá muito ruim. Espera aí que eu vou ver isso aqui, só vou voltar, só vou jogar com o meu filho. Na hora que eu chegar no 20, que eu troco. É, no 20 você tem que trocar, ô malato. Aí, 5 minutinhos, já volto, tá? Beleza. Eu vou dar mijada aqui. São João, eu vou pro sítio lá dos meus avós em Canaã. É, Nova Canaã. Onde eu ia todo meio, férias de meio de ano, na época de escola. Olha aqui, eu tenho aqui um troço. É pra que lado, tá bom? Vitória da Conquista, poções. Ah, sim. Sim, eu comprei uma parada no mercado. Aí eu não sei pra onde ele foi. Deixa eu ver. Como é que eu faço, Dan, pra... O que, fofão? Deixa eu ver como é o nome do... Do NPC aqui. É, não tem o que você crafta a sua arma? Você sabe qual é que você crafta a sua arma? Não. Você tá na lane 4? Ou lane 3? Lane, é. Venha pra line 3 pra ver se você me enxerga aqui no mapa. Nossa, eu tenho 0 de silver, por quê? Silver não é a moeda principal, não. Silver é a moeda secundária. A principal é o cobre. Mas na auction só pega silver, né? Cobre não, bronze. Não. Depende de quem tá vendendo, se eu não me engano. Você tá me... Pô, não dá pra ver, né?
Ó, no topo do mapa, no topo do mapa da cidade, não tem duas armadurazinhas, uma embaixo da outra? No topo da cidade... No topo do mapa, você olhando de frente pro mapa. É nesses dois NPCs. Um você compra as coisas já prontas, que é o seu caso inicialmente. Você vai comprar já as paradas prontas nele aqui, chamado Armorer. No Armorer você compra. Aqui, ó, esse aqui, ó. Level 20 você compra aqui nele. E no level 30 você vai fazer desse cara aqui a arma. Já fica ligado. O Artisan é pra fazer. É o Smith. O Smith é pra fazer. O Artisan você vai trocar a cor, se eu não me engano. Vai personalizar. O que você vai... É, logo depois do Artisan tem uma bigorna com martelinho. É o Smith. Ele que você vai craftar. Ele que você vai usar pra, tanto para desmontar os itens que você quiser desmontar, quanto para craftar o que você quiser, entendeu? É salvage item material. Isso. É, segunda só opção. Pode usar no level 20, pelo que eu vi aqui. Não tem como comprar antes. Mas você só vai comprar arma nele se você só tem level 30. Então você não vai fazer ela até ter level 30, tá ligado? Arma, né? Arma e armor, os dois. Então você só vai mexer por enquanto no... Não, armor é level 20. Não sei, velho. Eu não lembro. Mas a questão é que mesmo que ela seja level 20, velho... Não é não, velho. A menor bota que tem ali 25. Menor 7 que tem ali, 30. Ó, a coxô que tem ali, pra mim, eu já posso comprar. Não é comprar, é craftar. Você tá no... Você tá no Armorer ou você tá no Smith? Armorer. Pronto, é no Armorer mesmo. No Armorer você pode comprar tanto sua arma quanto seu set já. Level 20 você já compra tudo, tá ligado? Eu não tenho no 20. É, mas você só vai usar no level 20, pô. Na verdade, você só vai ter dinheiro suficiente pra comprar tudo no level 20. Fazendo as coisas no level 20, você vai ter dinheiro pra comprar e tudo. E o que eu faço com essas bound aqui, essas merda, velho? Você guarda. Não. Você guarda, porque você vai precisar pra craftar as coisas. É, sabe mudar de line? Lá no canto superior direito, em cima do mapa, tem lá escrito, ó, terceira line, segunda line. Muda lá pra terceira, que eu te mostro onde é que você guarda isso aí. Mudei. Porque você vai precisar disso tudo, velho, pra poder craftar suas paradas level 30. E se você vender, você não vai conseguir... Você vai ter que comprar de qualquer forma depois, entendeu? Não vale a pena. Eu achei o mercado aqui meio difícil, assim, de ter as coisas. Se é porque tá no beta, não sei. Aqui, ó. Chega aí. É, eu tô com equipamento agora. Que o equipamento não é bem preciso, não, né, Dan? É tipo assim, a roupa que tá disponível pra mim, por exemplo, é... A roupa, por cá mesmo, por cá mesmo. A roupa é do level 15, tá ligado? A arma também foi do level 15 que tava disponível pra comprar, tá ligado? Uhum. Mas a questão é o dinheiro. Que eu tenho... Cadê? Nesse personagem aqui, ó, Spellius. Billing Officer. Na segunda opção, Supply Dump. Aí você guarda suas coisas. Tem como vender item velho? Vai ser melhor você quebrar. Pra poder você pegar peça. Porque o valor que você vai conseguir nele não é o suficiente pra você comprar as peças... O material básico que você vai precisar pra craftar as coisas. Tá ligado? Mas você pode fazer tipo o seguinte, ó. Você pode fazer tipo o seguinte, ó. Você bota, por exemplo, um item bem, bem podre. E bota por 10 mil se você tiver precisando de dinheiro. Que aí eu compro e passo pra você o dinheiro, entendeu? É a forma de ajudar com a grana.
É, não tem trade. É bizarro, né? É, mas é um jogo beta, né, man? A comunidade... É, mas a comunidade vai moldando o jogo. Automático, entendeu, velho? Nesse sentido de pôr a trade. Mas ele pode, eles podem estar travando isso justamente pra, por algum motivo, né, velho? É beta. Aumenta meu armor penetration 15% por 5 segundos, tá ligado? Só que não tá valendo tanta pena ela. Eu prefiro usar a do rolamento, entendeu? A do rolamento me salva muito mais nesse momento do que aumentar meu armor penetration. Pode dar start isso. Uhum. O spell acho que foi ver o Pedrinho, velho. Eu tô pronto. O spell acho que, não foi ver o Pedrinho. Ué. Aí. Spell, acho que me enganou, minha rapaziada. Eu vou usar os pontos depois que eu der essa porra. Só que eu não sei em que eu boto, velho. Eu queria pelo menos ter uma noção, sacou? Eu não achei nada. Rapaz, aqui. Você é agility, malabas. Arqueiro é agility. É. Agility e secundário strong. Strong, né? Porra, então eu tava fazendo só isso mesmo. É agility primário. E secundário strong. Só que eu tô com mais strong do que agility, tá ligado? É melhor ter mais agility do que strong. Eu tô com 35 de strong e 29 de agility. É, foca agility agora. Foca agility agora. Tudo que upar vai ser agility. Você tem minha quantidade de strong. É porque o agility ele interfere na velocidade da skill, entendeu? E na velocidade que ela volta. E você é skill, velho. Você tem que. É. Pô, agora eu não vou mais botar um ponto em strong. Só ele já até ele ultrapassar totalmente. Sabe? Com a 80. Não, você vai usar. Acho que. Tipo, manter uns 10 na negada. Não, uns 10 na frente, algo assim. Uns 15. Deixa eu ir lá tentar quebrar. Porque em algum momento você também vai ter que botar defesa, tá ligado? Senão você vai ficar muito papel. Unity Weapons Meet. Tô pronto, viu? O que é esse Unity Control Training? Eu tenho que fazer isso no mesmo. Não, é pra você treinar. É, já tem que sair, pô. É pra você treinar as formações, pô. É o Rockzera. E pior que ele falou agora que tava aí. Galera toda jogando esse jogo, isso pra jogava Albion. É, o Albion cagou no elefante. Voltei. Dagou aí bonitão. Tá todo mundo aí? Bem cá. Tá. Todas as paradas que aparece um lock de tropa eu posso pegar. Você tem pontos. Você tem que priorizar o que você quer jogar. E você vai ver aí que cada uma tem uma dependência, um requisito para poder se desbloquear. Eu quero fazer uma tropa de arqueiro. Então vai lá na aba range de que provavelmente você já vai poder liberar, velho. Se você não liberou nada ainda, você deve ter ponto para liberar ela. Eu me fudi porque eu liberei, eu não vi a porra da aba range.
É, vem cá, a gente vai ficar um. Vai defender. Pra ser no meio. É. Ah, nesse caso, pra não. Vou mandar defender. Junto, pô. Onde vocês vão nascer? No meião? É, não tem. Outro. No A ou no B? A gente vai defender primeiro quem vai entrar lá. Vai defender. Tomara que esses level 88 estão mansados pra jogar. Tem um 143. Tem um arqueiro lá no time todo. Que arqueiro é meio bosta. Brinks malabas. É, mas é uma classe. Que é meio nerfado mesmo. Vai lado pra lá, vamos pra direita? Vamos pra esquerda, vamos pra esquerda. Foi pouca gente pra. A gente fica no meio pra esquerda, porque na esquerdona lá acho que não sobe ninguém. Ah, não, sobe. Salve. Você viu isso aí? Não vi o que, velho. O cara tá tomando dano, meu lá. O cara que tá usando a artilharia. Né? Nossa, velho, os bichos tá morrendo tudo os arqueiros. Ó, o cara saiu, tirei o cara da, do negócio que tava jogando aqui em cima. Aqui, ó. Aqui, ó. Cara, acho que é atrás, que é atrás. Vai pular, viado. Minha filha, você veio quebrar isso aí, mas ninguém usa isso aí, velho. Morreu. Morreu não, velho. Não morreu, velho. Nossa, me acertaram um tiro, velho, só. Nossa, caiu lá de cima. Vocês viram isso? Aqui ó, tá chegando aqui, gurilada. Aqui onde é que eu tô? Coxa, coxa. Cadê as tropas? Tá vindo aqui agora. Comigo. Vixe, ele tá do outro lado, ó. Ah, não. Bora pra atacar não, bota pra atacar não. Recua, recua. Com X, você marca aí com X. Segura X que você marca o local. Pronto, só recua agora. Deixa essa merda aí, vai não. Deixa eles virem de novo, pô. Tá aqui, terminar de matar logo. Joga as escadas fora aqui, velho. Quem gritou aí? Os caras entraram, velho. Tá na onde? Deus, ele tá por baixo. Por... Vai, Trojek, tá na. O Belgrano não pode sair daqui não, velho. Tá vindo a tropa aqui, ó. Eu vou que eu tô de arqueiro. Tá de arqueiro? Aí em cima eu tô. Morre. Porra, velho.
Que merda é essa? Mata, mata, mata esse meu! Tô morrendo, caralho. Olha os caras subindo na rampa aqui, velho, naquele... que a gente tava defendendo. Tô indo pegar outra tropa aqui, velho. Caralho. Morri. Morri, velho, de queda, brother. Lá numa tenda, velho, o boneco caiu... um pedacinho antes da tenda, velho. Eu ia me salvar desse cara lá em cima, tava ali. O cara tá capturando o ar, né? Vou capturar, velho. Os caras tiraram os bonecos do ar, velho. Meu Deus. De graça, né, velho? Os caras já estão aqui no B, velho. Chegou muita gente lá no ar, velho. Então tem que encostar no ar, velho. Senão eles vão esperar. Tô indo, velho. Correndo, velho. O cara tá chegando lá. Ah, os caras já tá com tropa no B. Sim, então vamos pegar o A, pra eles não pegarem o poder e pegar o B, teria que vir. Fiquei preso cá em cima na porra de... Tem que passar, velho. Tem que passar e ir pro A, velho. Já era o A. Não, velho. Porra. Que mal, velho. Tinha dois caras lá perto do A, velho. Os caras deixaram pegar, velho. Os caras não tinham tropa nenhuma. Pegaram sem tropa, velho. Recua, recua. Vai lá, mostra, arqueiro, vai mais pra trás. Eu sei, mas tô pra eu pegar os caras ali, cabecinha. Vai lá, mostra tanque. Não, eu tenho a mãe aqui. Os caras pegando um ponto de supply aqui, velho. Na nossa cara, velho. Os caras pegando ponto de supply aqui na nossa cara, velho. Isso, tornado. Vamos. Ah, viado. Massa. Home. Ó, o maluco. Vai tomar. Toma o Danone. Nossa, velho. Pegando ponto de supply aqui de novo pra gente, velho. Porra, desceu 4, malabre. 5? É, eu vi. 5 herói, man. Ah não, velho, o cara saiu... Meu Deus, velho. Que desgraça, velho. Puta que pariu. Jurava que eu tinha matado esse cara, velho. Jurava que eu tinha matado esse cara, velho. É B, é B. Sério? É cor. Pegaram a Z. Não, porque tava muito na frente. Tão indo com escudão, viu, velho?
ele. Chegando pela lateral também. Vem por cá. Tem tropa mais não, Malabas? Acabou? Não. Tô um canhão aqui no meio, velho. Cadê o... Já morreu teu escudão? Não, tu mandei pra lá pra esquerda agora. Onde tem os escudão deles. Onde você tá. Onde você tá não. Onde tornado Terror e Ox tá. Tá aqui, ó. Eles vão chegar aqui, ó. Foi outro. Vai. Bora. Me ajuda aqui, mano. Tô te ajudando aqui, ó. Aqui tá de boa. Aí tá de boa. O problema é do outro lado. Ok, eu de tropa. Lá buscar a tropa. Eu tenho como pegar alguma tropa ainda, não, né? Só se não tiver morrido. Se eu estiver vivo. Vivo ainda no momento em que mataram minhas tropas, tipo assim, né? Olha o maluco lá atrás, né? Pegando os arqueirinhos aqui. Tem que botar a defesa aqui na direita, velho. Os caras rusharam com o spike. Deu muito ruim pros caras aqui, velho. Perderam dois hero, três hero aqui muito rápido, velho. Ah, mas eu morri também, velho. Esquerda. A esquerda aqui. Vocês têm que escolher um lado e comer rápido, velho. Porque senão vai tomar sanduíche. É aqui, ó. Junto com o Rogue aqui, ó. Aqui já era, Helton. Nós já detonamos já. O cara não tá conseguindo. Então mata rápido aí que vai ter que ir pra lá pro outro lado, velho. Já pegou a skill de ficar enchendo teu life, ou Spell? Não. Mas essa mulher aí eu ficar. Vou morrer, velho. Ajuda aqui, ajuda. Tô chegando. Já era. Morri, velho. Morri. Já é Elvis, meus parceiros. Já é Elvis. Tem que cair pra dentro, velho. Os caras não caem pra dentro, velho. Olha lá. Tô confuso. Porra, tem quatro caras ali, velho. Ah, agora que os caras vão. Agora fodeu. É. Esperou nós tudo morrer, velho. Joga o trabuco lá, alguém tem trabuco? Joga lá o. O G, vai? Malabas, o G? Eu não. Não tenho. Ixi, mano. Véi, se eu nascer aqui, eu vou pular lá dentro. Eita porra. Vai, corre, corre. Tô tentando correr, tô tentando. Já era. Vai dar tempo, não. Nem adianta. Ah, vai que dá. Dá mais não. Agora é segurar o. Cheguei. Deu tempo, não. Tá aqui, me pare. Segurar o outro aqui. Na verdade, nós não tem o negócio de jogar. Que tem é eles que tá atacando. Ah, jogar com os caras assim é difícil, velho. Cara, já estão aqui, velho. Acaba logo essa porra e vamos pra próxima, velho. Não, dá tempo, cara, Danilo. É, até dá mesmo. Mas não tem mais tropa, não, velho. Dá tempo, é só segurar. Ah, mano, não tem ninguém aqui, velho. É disso que eu tô falando. Todo mundo morre. Morri também.
pular lá pro meio lá e batalhar lá no meio, velho. Já tá acontecendo isso. Eu sei disso. Acabamos de perder o meio. Já é, tá perdendo. Não, os caras tá correndo, velho. Pula lá no meio, velho, da bagaceira. Se não pular, vai perder, velho. E os caras não pulam. Os caras não pulam. Tá fora, velho. Tão lutando cá fora. Dá pra ir sozinho, não, é foda. Cara não perder tá mesmo, os caras lutando aqui fora, tem que perder. Level 25. É que o level contar muito também, mano. Muito. Demais. Autoridade, né, velho? Além de item, as unidades. Conta tudo. Atributo, unidade. Skill. Devia nivelar essa porra. É foda. Mas bora outra? Nivelar como, pô? Bora, acho que tem que sair, mano. Vai ou tem que sair, pessoal? Tem que sair. O que eu preciso fazer sair daqui? Não sei como é que tu sai da parte. K. Eu saí do jogo, eu acho que sai da parte. Também, né? Boa noite, minha galera. Valeu, espero. Valeu. Tamo junto, meu parça. Que eu espero, APT? Eu acho que não dá pra... Nem sei fazer isso, como é que faz isso? Aperta K e... Já saiu, pô. Bota aí. Já ligou. Battle Spare of Pass. Nunca fez isso, não? Não. Um cara chamado Arden. Já. Já depois eu vou tentar aqui. É bacaninha, você vai curtir. Carreira. Achievement. Units. Eita porra. Te amou. E eu não fiz minhas paradas, né? Eu não vou ficar até muito tarde hoje, não. Eu tô arrumando as malas já. Viu, no caso. Vai pra Tanks? Não, vou pra Euclides da Cunha. Aí no domingo eu volto pra Tanquinha, que vai ter show de tarde no Goldinho, lindo, se você quer ver. Aí... Eu volto na segunda... São João e Tanquinha. Bote fé. Eu prefiro ir, às vezes, para outros lugares, tá ligado? Euclides eu gosto muito, só que Euclides eu dependo de Michel pra ficar em algum lugar lá, tá ligado? Tô
Tô ligado. E aí agora, mas dessa vez a galera se juntou, montou uma, pegou uma casa, foi... Os caras vindo pela esquerda aí, ó. Não, não é o menor. Tira essas tropas daqui, ó, se for de vocês aqui, ó. Porra, tô acertando todas as unidades dos caras lá, velho. No fundo, ó. Eita, já eliminei gente. Nossa, mala, passou um canhão aí que eu vou falar pra você. Ah, é, o cara tá tentando me acertar porque toma, eu tô... Toma, acertou. Me acertou, mas eu também eliminei, ó, pra lá. Já eliminei 15 dele lá. Tá aqui mesmo, eu acertei. Moral, acertei, ó. De flash, ó. Cara chegando aqui, Dani. Tentando estourar a tribo cheia aqui, velho. Botar mais tropa pra ajudar vocês aí. Chegou um aqui atrás. Agora é todo lugar. O cara caiu lá embaixo, velho. O arqueiro caiu lá embaixo, irmão. Esse é o nosso time. Ele tá passando muito mal. Entrou um cara. Rapaz, eu tô acertando o cara lá, um tal de Elwin, velho, tá ligado? Ele não tá entendendo nada de onde tá vindo as flores. Quebraram o portão, viu? Quebraram o portão embaixo, o primeiro. Malabão, mata esses caras aqui embaixo aqui, ó. Tô matando, tu mata... fi. Não, daqui, ó, aqui, ó. Eu tô me protegendo aqui da trebuchê, pô. Aqui, moço, aqui, ó. Aqui no portão quinzinho, aqui no portão. No buraco ali, ó. Catão junto. Tome. Eita, pô, o bicho pegou o calaço. Ele tá do outro lado, ele tá do outro. Tô vendo. Ele tá tomando. Ó, o cara me viu, puxou em mim. Os caras tá andando do Aja. Como assim, meus parceiros? Tá do outro lado, falando que feito inimigo. Morri. Caralho, fudeu.
Velho, a gente vai perder o ar muito fácil. Não, deixa. Porra. Não, vamos perder o ar fácil não, pô. Tamo aqui brigando pelo ar. O espadachim, o espadachim. Pronto. Porra, velho. O cara tirou na hora, tirou a porra do escudo, velho. É um de vocês esse escudão não, né? Não. Me fudeu, velho. Na hora que eu fui pra dentro rilar. Cara, vai morrer, fugiu, velho. Vou lá pegar a tropa. Ih, os caras estão entrando no medo. Me ajuda, porra! Que cara filha da puta, véi! Tem uns cara muito filha da puta, véi! Tá chegando no B aqui, velho. Ah, tá lá em cima. Vou pegar escudão ali dele. Tô indo pegar a tropa também, velho. Tá vindo aqui no B. É, tô pegando tropa. Vai, matamos. É o Win, já foi pro saco. Os caras por trás. Eita porra, fodeu. Não se preocupe, meus amigos. Quem chegou foi o Dandas. Corre, Danilo, corre, cadê o. Corre. Rapaz, botei os carinha na posição certa aqui, velho. Lá de cima, velho, lá de cima. Tem que tirar meus carinhas, senão eles vão morrer tudo. Tem uns caras aqui atrás. E vocês vão entrar no ar, velho. Tá no ar, ó. Segura aí que eu vou lá no ar, dar uma ajudada lá. Depois vocês me falam que minhas tropas tá aí perto. Meu caralho, eu vim invisível me matar, filho da puta. Ih, no ar aqui tá sozinho, velho. Porra, por quê, velho? Por que fizeram isso? Morreu, matei um. Matamos aqui. Não, tá sem tropa. Esperamos aqui, tudo. Beleza, vai. Depois você dá a visita. Esse cara tá na nossa rampa aqui, eu vou matar tudo. Vai, viado. O cara vai vir puxando com tudo, velho. Tenta chegar no ar aí, velho. Não, aqui já tá. Aqui limpou. O problema é que aqui tá sem tropa. Chama minhas tropas pra cá. Eu preciso recuperar minha tropa, velho. Cadê? Será que eu consigo, né? Acho que eles vão atacar o B, velho. Tá indo full B. Olha, arqueiros. Full arqueiros. B. Desgraça, morri. Pega esses arqueiros dele aqui, tudo daqui de cima. Nossa, tem uns arqueiros lá de cima. Porra, limpei um bocado, velho. Se não disser que eu limpei, mentiu. Que o V faz, cara? O V ataca. O V ataca. O X defende, segura, né? E o C chama pra você. Vai, eu tô puxando esse cara aqui, velho. Eu tô indo. 25 segundos, velho. 25 segundos. O problema é a A, velho. A B tá mais de. Pega esses caras aqui que tem dash e vou na A, velho. Oxi.
Aí, Danilo, quem chegou aqui? Quem chegou? Ah, easy peasy, né? Porra, easy peasy. Botou esse cara pra chorar, né? O problema é esse, porque eu que tava dando a risada. Começou. Filha da puta. E nessa aí eu não ganho XP, Kalash. Ganha. Se parecer zerado aí, ganha do mesmo jeito, é porque. É, fiz 260 estrelas de score, velho. Eu não ia nem mais, mas depois dessa vitória aí eu vou mais uma. Bora. Tem que ir mais uma pra poder. Pra poder sair perdendo, né? Evoluir, né, velho? Ó, ganhei um bowl e um capacinho, um helmet. Eu não ganho nada, velho. Que porra é essa, velho? Quando você for upando mais, você vai ganhando mais coisa, pô. Ah, um bowl aqui verde e um helmet médio. Isso é do level mesmo, eu também não ganhava porra nenhuma, velho. Eu ganhei Bullseye level 2, com essa. Deixa eu consertar minhas tropas aqui, velho. Caiu um. Ah, não, mas eles estão lá, o level dos seus dados. Não, vamos Siege mesmo, tá massa, velho. E eles estão pando bem. Eu peguei level 20 agora. Vou fazer uma expedição. Pode ser uma expediçãozinha também pra mudar, né, velho? É, um pouquinho. Vamos uma expediçãozinha pra jogar uma parada diferente. Expedição? Qualquer um. Um level 1, né? É, só pode ir no level. Olha! Preciso upar minha tropa que eu peguei. No... Olha! Sei nem como é, mas tudo bem. Você já foi expedição aí já, né? Já. Qual é a parada? Só é. Só atacar. Esse aqui acho que é só atacar, né? Defender, né? Defender esse aí. TT. Oi. Olha aí o link que eu te mandei, vá. Assista essa aí. Peraí que eu tô numa partida. De que, ué? De CS? É. Aí podia estar jogando com a gente aqui, hein? Pois é, mas ele foi assistir Malaba jogar de arqueiro. Achou o jogo uma merda. Padrão, né? E Danilo? Qual é? Os carinha agora. Quem chegou aí, ó? Aqui? Cadê você? Mega avança. Caralho! Aí sim, velho. Agora sim. Meu chegado. Vou até pegar meus escudeiros também, que é. Que é defesa. Pega as unidades de defesa de vocês aí, velho. Eu nunca fiz. Eu não sei nem como é que eu fiz. Desenho por onde, né? Olha lá, as setinhas vermelhas lá do outro lado lá, ó. Na direita. Eles estão vindo pela direita. São waves, tá ligado? A gente tem que defender das waves. É que nem aquele 2 lá, né, que a gente foi. Yeah. Porra, velho, que diferença agora, velho. Dessa. De eu meter esses pontos nessas paradas, velho.
Porque eu tava... Vou meter o escudo aqui pra vocês, minha galera. Mas o Malabas tá de tanque, pô. O Malabas tá enfiando os caras com o escapulete. Tô satanás, ó. Tô diferenciado. Diferenciado. Tô arqueiro mais que eu ia ver. Recuei um pouco minhas tropas, viu que tava barril, velho. Esse é só NPC, tá ligado, galera? Mas é difícil, velho. Fica esperto. Tem um boyzinho, né, no final. Tem, velho. Vai vir um bicho cabulosão aí que... É de Deus, não. Aqui é bom, pá. Aqui é ótimo pra upar a tropa, né, Juninho? Moral, meu boneco é bom demais de matar a tropa, velho. É teu e do Rox. Que faz limpa, né, velho? Uhum. Eu acho que o melhor pra tropa é aquele do machadão, pô. Polex? É. Dá uma passada, minha amiga, ele leva tudo. Eu, porra, TT, vamos jogar ele, pô, velho. Não gostei muito desse jogo que vocês estão jogando, não. Aí eu pergunto, você já jogou? Não, só vi Malava jogando. É o padrão, velho. No dia que eu joguei, eu tava bom. Doido, esse jogo que é massa de... Olha lá, tem que defender os pontos amarelos, tá ligado? Pronto. Velho, eu achei do nada essa poder jogo. Porra, velho, foi o achado, porque... A gente tem uma cara procurando um joguinho pra gente voltar a jogar junto assim, velho, e não tava achando, né, velho? A Albion, a galera jogou, mas... desanimou. Spell foi banido. A gente pensou, fudeu, né, velho? Foi banido? Legal. Sim, Spell foi banido. Aê. Spell não foi bem visto, bem quisto. Toda vez eu esqueço de mudar minha skill, velho, pra mais nova que eu peguei e botei ponto, velho. Ah, recua. Malabas lá no meio da confusão. Já gosta de uma confusão. Caraca, ele é tanque? Olha lá, o cara foi lá buscar ele. Ó. Cuidado com esse bichão aí, velho. Cuidado com o boss. Bicho bate, velho. Caralho, me fudeu, aí me fudeu. Fiquei preso nos mob, velho. Tem que usar skill aqui pra sair. Ainda tô preso nos mob, velho. Aí, consegui sair. Vai, não. Eu porra. Nele agora aqui. Valeu, consegui sair. Eu tava mirando só onde você tá, velho. Só pra ver se você conseguia sair matando. Porra, quase que eu não saio, velho. Acho que se não fosse você eu não saía, não. Saía. Só talvez podíamos ter morrido no finalzinho. Porra, Dan, a agilidade tá fazendo uma diferença no negócio. Vai fazer, porra. Seu boneco é pura agilidade, meu parceiro.
Vocês tenta matar bastante creep, velho. Fazer bastante creep. Véi, não passa nada nessa defesa aqui não, velho. Quando eu dou esse piercing, eles ficam fracos, tá ligado? Ah, é? É. Perfeito. E ela atinge um monte de vez, tá ligado? Eles perdem defesa. Aí, mesmo que eu jogue nos caras de escudão, eles ficam mais fracos, tá ligado? Por isso que às vezes eu fico de longe soltando ela. Então, live aí, Danilo. Como é que tá subindo o carro? Apareceu meu no meio. Já apareceu aqui mesmo nesse instante. Agora não tá aparecendo porra nenhuma. Não venha querer roubar minha própria cura de mim, não. Mata o boy, mata o boy. Agora subiu, Kalash. Ah, foi pra quem aqui, hein? Que bosta, hein? Next wave. Meu ataque. Em 20 seconds. Agora eu vou parar de brincadeira. Vai trocar de tropa? Não troque não, meu amigo. Vou. Troque não, velho. Eu não tenho minhas tropas de escudo, não tem quase nada mais. Olha quem chegou agora aí. Preciso upar minhas tropas. Quem chegou aí, ó? Cavalaria. É cara, viu? Só estrapa cara, viu, meu parceiro? Você tá demais. Quem tem escudão aí, troca de lugar, viu, minha galera? Que tá vindo aqui pelo outro lado. É, eu tenho que comprar um cavalo melhor, velho, porque meu cavalo toda partida ele morre logo no começo. Mil. Tô ligado. 70. Morremos os cavalos tudo. É, esse cavalo é papel demais, velho. Vou mexer. Aí me fodeu. Sai, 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 sai. Não consegui sair, véi. Alguém tem que ir lá atrás matar com esse arqueiro. Eu vou lá. As tropas, Júnior. Dá pra jogar de tanque, é muito fácil, velho. Quem que matou? Vai se fuder, porra! Ele fica aguardando esse tio, pô, vou apanhar aqui. Cusão do caralho! O que eu vou fazer com esse cara? O que eu fiz com o cara aqui, Danilo? Eita porra! Tu viu a trava toda? Botei ele dentro da.
Boa estratégia, vai prender o cara por dentro do... dos escudão. É ele prende, pô, e os caras fica virando e dando espadada nele. Agora foi minha, porra. Se foda, otário. Ah, fiquei em primeiro, viu, Danilo? Desculpa. Danilo. Nossa, esse daqui deu muito mais XP do que o outro. XP? Deu não, aqui deu só 2.000. Aqui pra mim também. 2.450. Sério? Você tá, devia estar com alguma quest de fazer isso aí, velho. É. Caralho, o meu deu 2.300 só. Não, mas eu acho que é também o nível, velho. Acho que o nível interfere nisso aí. Mas você já é um nível maior que ele, não é não? Pouca coisa. Sei lá. Bem louco. Bem louco. Bora sair dele pra pegar o César. Siege, então? Dá, deixa eu rir lá, meus. É, velho, tô me coçando aqui pra comprar o cavalo 7. Vamos lá, minha galera. Meu amigo, entrei no negócio sem querer. Mas você não sai aqui não, porra. Você pode... Que negócio foi? Eu acho que você pode cancelar, porque você não saiu da PT. You will receive a penalty. Quanto tempo? Não sei. Deixar todo mundo tá pronto, é que você tenta entrar pra ver. Não, eu entrei, eu tava terminando uma quest, ele me deu um negócio pra eu defender sozinho um lugar. Putz. Ah, eu quitei. Saí da batalha. Era uma quest. Esse aqui é Expansion Permit. It permits rides on uma linha de capital. Cada permit rises. Your own linha de capital. Ainda visualizou que eu te mandei as missões e não ouviu nenhuma delas. Muito obrigada, tá? Cadê? Conseguiu colocar, não? Conseguiu colocar o quê?
Aí, ué. Fora do gol? Pode. Na Siege, na Siege. Uhum. Vamos de Siege. Saideira de hoje. Pegar o 60. Eu não gosto de defender Siege, não. Eu gosto de atacar, velho. Acho melhor. A gente tá com um a menos. Uhum. E lá tem mais caras level alto do que aqui. Aqui tem um level 70, porra, velho. Bang! Enemy siege towers preparing to advance. The enemy battering ram is preparing to advance. Follow the commander. The enemy siege tower and enemy siege towers preparing to advance. The enemy battering ram advancing. The enemy siege tower is advancing. Vocês estão onde? Caralho, tô com cavalaria. Morri, velho. Mano no cu, velho. Fiquei preso. Meu caralho, já foi pra frente. Matei 13 com um tiro só. De canhão. Mais 23. Matei dois caras na lapada.
sai. Cadê o Malandro? Você tá perdido? Vamos. Vamos pular. Puxaram, velho. Meu Deus, tem nego parado aqui, velho. Três já aqui, viu? Que eu matei. Quatro. Tá porra. É, eu peguei a pista, né? Tô marcando os caras aqui. Cinco. Espera eu vou ver esse canhão aqui toda vez, velho. Ó, espera eu dar o piercing. Quando eu der o piercing, você... você eu não, pode ir, direita, direita, cara. Clash. Direita, Clash. Ó o cara lá, ó. O arqueiro, ó. Tem mais uma bala, hein? Vai morrer. Se matou. Derrubei esse cara aqui. Os caras estão vindo aqui pelo cantinho, tá ligado? Onde tem essa escada aqui. Quebra, aperta F, né? É, já derrubei todas as duas. Agora eu vou matar todos os arqueiros. Eita porra, dele. Sai daí, sai! Aperta a tab aí, moço. Olha o tanto de negro que eu matei com bala de canhão. Cinco... 150. Esse canhão aqui é roubar demais, velho. Deixa entrar não, velho. Traz história pra cá. Os caras lá embaixo estão... me viram agora, velho. Tá ligado? Uhum. Eu tava matando todos os arqueiros dele, velho. Tem que trazer tropa pra cá, velho. Vocês têm tropa aí, não? Me acabou. Tem que trazer, que senão eles vão entrar aqui. Boa, Dani. Opa, chegou. Vai tomar. Toma aí, ó. Já chego na hora. Galacha, eu vou deixar minha tropa aqui atrás, tá ligado? Não, não, bota pra. Oh, tem cara na direita, tem cara na direita. Não, é isso. Eu não... esse cara tá enchendo o saco, mano. Vai lá, Torreco, dá conta desse cara aí. Foi outro lá. O cara tá lá embaixo tomando o negócio. Caralho, velho, tô fodido, né? Ele já tá na merda, cara. Tá na merda nada, Clive cheio, hein? Ele healou. Morri, velho. Ai, trajeto. Chega com tudo, Rockzera. Filho da puta aí. Tá tentando no meio, Danilo. Boa, Rock. Olha o cara aqui, ó. Traz tropa, velho. Traz tropa pra cá pro meio. Eu derrubei essa escada agora, hein. Olha a escada aí na sua frente, Rock. Aperta F. Fudeu.
Fudeu, fudeu, as tropas aqui fudeu. Fudeu, os caras vai tomar AK. Se eles entrarem aqui, eles tomam AK. Tô me curando, tá indo. Vai tomar o A. Calma. Caralho, entrou um dele, né? Tem uma tropa aqui. Dá. Tô indo. Tentando enrolar os caras aqui, velho. Também tô aqui com você, pô. Ah, era bom. Agora é. Olha os caras fecar. Como é que é? Segurar eles o máximo na escada lá. Aviado, tome. Arqueiro, tá dead. Estão vindo aqui, estão vindo atacar na chave da B. Olha o cara aqui, véi. Cara, você bora defesa, morto, bota... mano. Vai, caiu. É, os caras vão invadir. Pode descer, Torre. Pode vir pra cá, pô. Os caras já estão aqui embaixo. Eu tô aqui, velho. Tô matando os caras em torcida. Ah, tá em cima aí, né? Os caras, pô. É. Você que tava lá em cima, pô. Não. Aqui deu uma seguradinha, deu uma seguradinha. Nossa. Caralho. Velho. Muito cara, morri. O cara pulou no telhado em cima de mim, velho. Ih, agora morreu. Morreu muita gente, velho. Só tem seis vivos. Nossa. Corri, véi, a gente já tava com menos um na partida, um bocado de gente away ainda, véi. Uhum. Galera é foda, véi. Total. Não tem como reportar, não? Ainda não, véi. Total disrespect, véi.
bota a defesa lá. Ih, os caras já tá lá dentro. A porra. Nossa. Ah, se lascar, velho. Jogaram a bomba em cima de mim. Acabou. GG. Tô atrás dos caras aqui, viu? Tô matando os caras tudo por trás. Um minuto, velho. Um minuto. Quer lá pra dentro, entra lá pra dentro. Com o trop e tudo, entra lá pra dentro com o trop e tudo. Espalha lá naquele, perto daquele. Só não bota muito lá no meio, senão você joga bomba lá. Um minuto, velho. Ah, velho, os caras lutando lá atrás, velho. Lá pra dentro, Rogério, corre pra lá. Tô indo. Tá segurando os caras também, porra. Eu não tenho problema. Tô falando com o outro cara que tá lá atrás, velho. Acho que dá tempo, velho. Acho que dá, velho. Acho que dá, é só segurar, é só não morrer, velho. Cair dentro não morrer. Mata esses arqueiros aí, Malabas. Mata esses arqueiros aí, Malabas. Esses arqueiros tiram muito dano. Ah não, meu Deus, eu tava me curando, o cara veio trazer o... Cai, entra lá pra dentro. Tô segurando aqui, mas vou morrer, velho. Segura aí embaixo, segura aí embaixo, Malabas, pra você entrar. Não consigo, não consigo. Não consigo. Acho que dá tempo desse pegar mais não. Dá não, velho, ganhamos muito cagado esse jogo, velho. Eu não consegui enrolar os caras no meio da roda. Boa, eu saí vivo no... Olha o life, velho. Aê, velho, MVP. Ah. Primeirão. Ah. Carai. Agora, como boa é que pode? Tinha umas 5 pessoas away, velho. Tinha, velho. Isso é falta de respeito. Esse tsunami aí, ó. Ó, o cara não notou uma tropa, velho. Como é que não pode... A DD Friend Block, vou até bloquear. Pronto. Olha a print que eu mandei no. Olha a print que eu mandei no grupo aí, o tanto de archivos. Só por causa do canhão. Caralho! Caralho, matou demais, essa é uma luta. 204 mortos. É minha galera, vou dormir também, viu?